Muito boa tarde, senhoras e senhores deputados. Estamos em condições de iniciar os nossos trabalhos. Peço aos senhores agentes de autoridade o favor de abrirem as galerias ao público. Muito obrigado. E dou a palavra à senhora deputada Maria da Luz Rosinha para a leitura do expediente. Muito obrigada, Sr. Presidente. Muito boa tarde a todas e a todos. E passo a anunciar a entrada do Projeto de Lei 851 da Iniciativa Liberal, que deixa a 10ª Comissão, do 853 do Bloco de Esquerda à 11ª, do Projeto de Resolução 825 do Chega para a 7ª, do 826 do PAN para a 12ª, do 827 da Iniciativa Liberal para a 8ª, do 828 do PCP para a 6ª, do 829 do PSD para a 11ª, do 830 do PSD para a 11ª. É tudo, Sr. Presidente. Muito obrigado. A ordem do dia da sessão de hoje resulta de um agendamento do PSD sobre o tema genérico da saúde. Antes de dar a palavra ao grupo parlamentar, ao seu líder, para a apresentação das iniciativas, tenho o gosto de comunicar à Câmara, que está na galeria à minha direita, o secretário-geral do Parlamento da Albânia, que se encontra em visita técnica de trabalho aqui ao Parlamento Português. Vamos então iniciar o nosso debate para apresentar as iniciativas do Grupo Parlamentar do PSD. Tem a palavra o Sr. Deputado Joaquim Miranda Sarmento e peço a todos silêncio para podermos escutar o Sr. Deputado. Senhor Presidente, senhoras e senhores deputados, o Serviço Nacional de Saúde é a maior conquista social do Portugal democrático. O SNS é a garantia que nenhum português deixa de ter cuidados médicos, independentemente da sua condição económica e social. O SNS é o instrumento mais forte que o país tem para corrigir as desigualdades, mais até que a escola pública, as prestações sociais e o IRS progressivo. O PSD sempre defendeu todos estes instrumentos de desenvolvimento social, de bem-estar pessoal e de correção das desigualdades. O PSD tem orgulho no seu fortíssimo contributo para a construção e melhoria do SNS. Foi no governo Balsemão que se criou uma carreira para os enfermeiros e que se fez a regulação das carreiras médicas, entre outras medidas. Foi no governo Cavaco Silva, além da forte expansão e investimentos na rede hospitalar e de centros de saúde, diversas medidas, destacando-se a Lei de Bases da Saúde, o novo Estatuto do SNS e a Lei de Financiamento Hospitalar. No governo Barroso, a aprovação do novo regime de gestão hospitalar, a revisão da rede de cuidados continuados e a criação da entidade reguladora da saúde. E no governo de Passos Coelho, num contexto de recuperação da bancarrota socialista de José Sócrates, tivemos a Lei de Bases dos Cuidados Paliativos, a revisão da política do medicamento e o aumento do regime de convenções. Senhor Presidente, senhoras e senhores deputados, o PSD apresenta hoje uma agenda mobilizadora para a saúde para 2030-2040. A ambição de colocar o nosso sistema de saúde entre os melhores do mundo, não apenas recuperando a situação muito difícil em que se encontra, mas dando aos portugueses
os cuidados de saúde que precisam e merecem. Isso passa por uma alteração significativa na organização e gestão do SNS, baseado num sistema competitivo para a satisfação dos doentes, assente em indicadores holísticos de qualidade de vida das pessoas e em cuidados de proximidade. Porque os portugueses assistiram nestes últimos 7 anos a uma forte degradação do SNS, resultado da falta de reformas e medidas estruturais, da má gestão e do desinvestimento. Há hoje 1,7 milhões de portugueses sem médico de família. As urgências estão um caos. As listas de espera das cirurgias, consultas e exames não param de aumentar. Senhor Presidente, Senhoras e Senhores Deputados, o programa do PSD assenta em 5 pilares. Um SNS baseado na equidade e no valor para o doente, colocando as pessoas no centro de tudo. Um SNS assente na inovação e na implementação de resultados com comparações internacionais. Um SNS que seja o centro de um cluster de saúde envolvendo os hospitais, a academia, as empresas e o setor social. Um SNS baseado na sustentabilidade e na gestão de excelência. O PSD propõe um conjunto de propostas urgentes em que destaco médico de família para todos, fim das listas de espera, responder ao problema da saúde mental. Adicionalmente, apresentamos 25 propostas estruturais onde destaco rastreio oncológico para todos os portugueses plurianual, 20 novos centros ambulatórios, aposta na digitalização e na inteligência artificial nos cuidados de saúde, cuidados paliativos ao domicílio, unidades de saúde familiar. Assim, este programa é consubstanciado em 5 propostas legislativas que ao longo deste debate iremos detalhar. A primeira proposta, Projeto de Resolução 798, com medidas que garantem a atribuição de um médico de família a todos os portugueses. A segunda proposta, Projeto de Resolução 799, com medidas para a redução da lista de espera das cirurgias, consultas e exames. A terceira proposta, Projeto de Resolução 800, reforçando o acesso aos cuidados continuados e paliativos. A quarta proposta, Projeto de Resolução 801, dando mais e melhor acesso dos portugueses aos medicamentos. A quinta proposta, Projeto de Resolução 802, reforçando o SNS com mais meios, com melhor organização e gestão e com complementaridade com o setor social e privado. A maioria absoluta deve olhar para estas propostas e permitir a sua discussão na especialidade. Não o fazer é defraudar as expectativas dos portugueses. Não o fazer é perder a oportunidade de reformar e melhorar o SNS. Os portugueses precisam de confiar no Sistema Nacional de Saúde. Os portugueses precisam de um SNS que responda às suas necessidades, sobretudo os portugueses mais vulneráveis. Os portugueses precisam e merecem um SNS de qualidade, com rapidez e eficiência. Esta é a alternativa que os portugueses precisam. Muito obrigado. Muito obrigado. O senhor deputado tem 3 pedidos de esclarecimento. Responde 1 a 1. Tem 4 pedidos de esclarecimento. Responde 2 a 2, de 2 em 2. Para o primeiro pedido de esclarecimento, em nome do grupo parlamentar do PS, tem a palavra o senhor deputado Luís Soares. Muito obrigado, senhor presidente, senhoras e senhores deputados, senhor deputado Joaquim Miranda Sarmento. O senhor deputado trouxe a cartilha da São Caetano à Lapa, mas não fez o trabalho de casa. E não fez o trabalho de casa porque, à semelhança do que vem acontecendo nos últimos debates, o grande argumento que o PST traz na área da saúde é um indicador, que é evidente, que é o número de cidadãos que não têm médicos de família. Mas, para gáudio dos senhores deputados da direita,
dizer ao Sr. Deputado Joaquim Miranda Sarmento que não fez o trabalho de casa, porque no dia de hoje, ao contrário do que o Sr. Deputado aqui disse, não há 1 milhão e 700 mil cidadãos sem médico de família. Se forem consultar o portal da transparência, verão que hoje há menos 200 mil médicos de família, 200 mil cidadãos sem médico de família. E, Sr. Deputado, isto é importante porquê? Porque, Sr. Deputado, isto não é como começa, é como acaba. E as medidas que deviam ser tomadas pelo governo que governou entre 2011 e 2015 não foram tomadas. E por isso é que hoje nós temos, mais médicos de família e as reformas precisam de tempo. E é o que estamos a fazer. E, Sr. Deputado, eu deixo o convite para até ao final do ano continuarmos a ouvir o PSD falar sobre o número de cidadãos sem médico de família e veremos que a curva continuará a descer. Mas queria continuar para dizer o seguinte. O exercício que o PSD hoje aqui traz é um exercício primeiro de um revisionismo histórico. Aliás, notei bem o cuidado com que teve de falar do governo Pedro Passos Coelho. Ainda não conseguiram ultrapassar isso e é natural que não consigam. Mas dar conta de que os senhores deputados trazem no documento um conjunto de dados que são os dados que lhes interessam. Agora, os dados que interessam aos portugueses vocês não trouxeram. Eu pergunto, esperança média de vida não interessa para nada? Recuperação da atividade assistencial não interessa para nada? O número de consultas, o número de cirurgias, o número de consultas nos hospitais não interessa para nada? Pergunto mais, senhor deputado. O senhor deputado ignora que Portugal é o quarto país da União Europeia, onde a taxa da mortalidade infantil é a mais baixa? Aquela que nos últimos 30 anos mais desceu, senhor deputado? O senhor deputado ignora que nos últimos 7 anos o Serviço Nacional de Saúde nos Cuidados Primários alargou as suas respostas? Hoje, consulta oral, que só existia no setor privado, hoje existe nos cuidados de saúde primários, pois foi o governo do Partido Socialista. O senhor deputado ignora que a Rede Nacional de Cuidados Continuados continua a ampliar-se, ao contrário do que aconteceu no governo do PSD. Ignora isso. E, portanto, senhor deputado, eu sei que há uma tentativa do PSD de fazer um revisionismo histórico, de limpar aquilo que foi a imagem deixada entre 2011 e 2015. Mas há uma coisa que não conseguem. Não conseguem porque os portugueses estão atentos, os profissionais de saúde estão atentos e sabem que a esperança para um Serviço Nacional forte é a esperança no Partido Socialista e que o PSD é um PSD de má memória. Muito obrigado. Muito obrigado. Tenho que pedir que haja condições de escuta, qualquer que seja o orador que esteja no uso da palavra. Dou agora a palavra para um pedido de esclarecimento, em nome da Iniciativa Liberal, à Sra. Deputada Joana Cordeiro. Obrigada, Sr. Presidente, Sras. E Srs. Deputados. Sr. Deputado Joaquim Miranda Sarmento, a Iniciativa Liberal não pode deixar de saudar o PSD por a marcação deste debate sobre saúde, menos de uma semana depois daquele que a Iniciativa Liberal aqui agendou, porque no estado em que se encontra o SNS nunca é demais debatermos propostas que possam dar às pessoas acesso a cuidados de saúde de qualidade dentro dos tempos de resposta previstos. Coisa que manifestamente o Governo não tem feito e a ausência do Governo aqui hoje mostra a pouca importância que dão a este tema. Entre um ministro e dois secretários de Estado, eu pergunto se nenhum tinha agenda para aqui estar hoje. Mas, portanto, hoje damos as boas-vindas ao PSD à necessidade urgente de dar um médico de família a todas as pessoas e de medidas que o permitam. Porque há um ano a Iniciativa Liberal já o fez, através da proposta que pretendia dar um médico de família a todos os utentes e da proposta para a regulamentação e implementação das unidades de saúde familiar do modelo C. Propusemos que o Governo apresentasse um plano com objetivos de médio prazo para a cobertura de médico de família e que possibilitasse às pessoas que, caso não tivessem um médico de família, pudessem encontrar um nos setores privado e social.
O PSD votou a favor desta iniciativa, mas o PS, como é habitual, chumbou-a. Propusemos que o Governo tirasse as USFC do papel e que as passasse para a realidade, precisamente por considerarmos que permitem à população um maior acesso a cuidados de saúde primários de forma descentralizada, por isso mais próxima das necessidades locais, com maior nível de serviço, liberdade de escolha e maior autonomia para os profissionais de saúde. Fizemos-lo há um ano, o PSD votou a favor desta iniciativa, mas mais uma vez o PS chumbou. E qual é o resultado que temos? Um ano depois, quase 1.800.000 pessoas sem médico de família, e já lá vou, quando no ano passado tínhamos 1.400.000. E aqui, Sr. Deputado Luís Soares, não é sério chegar aqui ao Parlamento no dia em que as listas são atualizadas com a entrada dos novos médicos de família e vir dizer que os números baixaram. Todos os anos entram novos médicos especialistas e as listas baixam. Portanto, daqui a um mês ou dois, nós voltamos a falar em quanto é que estão estes números. Mas voltando ao tema do debate, se estas iniciativas que a Iniciativa Liberal apresentou há um ano, que o PSD agora está a voltar a apresentar, tivessem sido aprovadas e implementadas, provavelmente o cenário teria sido diferente. Por isso, vamos naturalmente apoiar esta iniciativa do PSD, na esperança que agora o PS tenha uma maior noção da realidade do que tinha no ano passado. Mas damos também as boas-vindas ao PSD à necessidade urgente da recuperação da atividade assistencial através de medidas que permitam menos espera para cirurgias, consultas e exames. Mas, mais uma vez, a Iniciativa Liberal apresentou uma iniciativa nesse sentido para a recuperação da atividade assistencial, na qual propunhamos que se colocasse de uma vez por todas o doente no centro da decisão e que se garantisse a todos cuidados de saúde atempados, de proximidade, de qualidade e com liberdade de escolha. O PSD agora parece perceber que este é o caminho, mas o que é que fez há um ano? Absteve-se na proposta da Iniciativa Liberal. Portanto, eu aqui deixo uma pergunta já. Só agora que o PSD percebeu que é urgente recuperar a atividade assistencial, é que mais vale tarde que nunca. Mas é pena, porque se há um ano o PS e o PSD tivessem tido esta preocupação e tivessem aprovado esta proposta, muitos doentes já hoje teriam tido acesso a exames e a cirurgias dentro de tempos mais rápidos do que aqueles que estão à espera. Depois, como é evidente, todas as propostas que ajudem a salvar a rede Nacional de Cuidados Continuados Integrados e as unidades que a integram do espartilho financeiro em que se encontram, todas as que ajudem a melhorar a Rede Nacional de Cuidados Paliativos que proporciona às pessoas em fim de vida um acesso digno e de qualidade a cuidados de saúde, conforto e a dignidade, têm o total apoio da Iniciativa Liberal. Tanto assim é que no Orçamento do Estado para 2022 apresentámos propostas nesse sentido. Ao ler as vossas propostas de hoje, verifica-se que vão precisamente no mesmo sentido das nossas. Mas, mais uma vez, o que é que o PSD fez na altura? Absteve-se. Portanto, Sr. Deputado, eu pergunto onde é que o PSD tem andado? Porque se concordavam com as propostas da Iniciativa Liberal, eu não percebo porque é que não votaram a favor delas. E aqui acrescento mais duas propostas. Acrescento as duas propostas sobre medicamentos que a Iniciativa Liberal apresentou no passado mês de maio, que estão também completamente alinhadas com aquelas que o PSD agora apresenta e, novamente, numa o PSD votou a favor, na outra absteve-se. Portanto, e finalmente, sobre o vosso projeto de resolução relativo ao reforço do SNS. É obviamente importante, mas como nós já tivemos aqui a oportunidade de dizer, a Iniciativa Liberal e o PSD têm visões diferentes daquilo que deve ser o modelo de saúde. E, portanto, a minha última pergunta para o PSD, para o Sr. Deputado Joaquim Miranda Sarmento, é se o PSD não acha que está mais do que na altura de repensarmos todo o sistema de saúde. E se, numa altura em que devemos aproveitar toda a capacidade que existe no sistema, no país, de uma forma articulada entre os vários setores e não apenas de uma forma complementar quando o SNS não é capaz de responder. Portanto, Sr. Deputado Joaquim Miranda Sarmento, está o PSD disponível e com coragem para apoiar uma mudança estrutural no Sistema Nacional de Saúde. Muito obrigado. Para responder, tem a palavra o Sr. Deputado Joaquim Miranda Sarmento. Obrigado, Sr. Presidente. Sr. Deputado Luís Soares, falou de cartilha, mas, Sr. Deputado, quem não está aqui hoje é o Governo, que tem muito tempo para ir à televisão fazer town halls e propaganda, mas vir aqui ao Parlamento responder já não tem. Mas olha, quando o Sr. Deputado e a sua bancada voltarem a dizer que não há alternativa, o PSD tem apresentado vários programas. O senhor pode discordar, tem todo o direito, tem todo... Eu sei que o Chega gosta pouco de ler, mas não faz mal.
Os senhores podem discordar. Os senhores podem discordar. Podem dizer que da primeira à última palavra está tudo errado. Mas há uma coisa que não podem dizer. É que não há alternativa, não há uma política de alternativa. Depois, senhor deputado Luís Soares, eu tenho razão. Há uma coisa que eu lhe dou razão. Há uma coisa que eu lhe dou razão. Eu antes de entrar para este plenário, 5 minutos antes de entrar para este plenário, esqueci-me de fazer o refresh no portal do Governo para ver a quebra dos dados que os senhores apresentam. Mas olhe, vá ver os dados de 2015, era 1 milhão de portugueses, quando nós saímos do Governo, 1 milhão de portugueses sem médico de família, agora mesmo que seja, Sr. Deputado, mesmo que seja 1 milhão e 600 e fazendo fé nos seus números, olhe, é mais 60%, portanto convém fazer o trabalho de casa. Mas falou também, mas olhe, pegando nos números do Governo, em 2022 o SNS realizou menos de 3,8 milhões de consultas médicas do que em 2019, último ano de pandemia. Depois falou do Governo Pedro Passos Coelho. Eu já disse aqui várias vezes, Sr. Deputado, e volto a repetir, o PSD tem orgulho em todos os seus ex-presidentes e em todos os seus ex-primeiros-ministros. Eu aposto que o senhor não tem coragem de pedir ao Presidente da Assembleia da República um ponto de interpelação à mesa e dizer aqui que tem muito orgulho naquilo que José Sócrates e o seu governo fez. Só um último ponto, porque na sua cartilha faltou-lhe isso. Na sua cartilha faltou-lhe isso, que é o argumento que o Primeiro-Ministro traz aqui todos os debates, que gastamos hoje mais 5 mil milhões de euros do que em 2015 no Serviço Nacional de Saúde. Parabéns Partido Socialista, parabéns Governo. Estouram o dinheiro dos portugueses e conseguem piores resultados do que em 2015. Muito bem. Senhora Deputada Joana Cordeiro, há, em primeiro lugar, dois equívocos na sua intervenção, se me permite. O primeiro é que nós já marcámos este debate há várias semanas. Aliás, as regras do putestativo obrigam a que seja marcado até ao dia 15 do mês anterior. E nós até tínhamos marcado para maio, e porque ainda estávamos a trabalhar em algumas medidas, pedimos para adiar em junho, peço desculpa, e pedimos para adiar para junho. Já agora, o segundo equívoco é que aquilo que falou são medidas que o PSD defende há vários anos. Olha, ainda o primeiro presidente da IEL, não pensava se calhar em criar um partido, já o PSD defendia estas medidas. Mas eu registo que apesar da proximidade que temos, a senhora deputada gastou. É verdade, temos proximidade com a IEL, não temos problema nenhum em assumir. Eu sei que vos deixa com ciúmes, mas não há problema nenhum. Não há problema nenhum. Mas olha, senhora deputada, apesar da proximidade, há um terceiro equívoco na sua intervenção. É que gastou 5 minutos e não fez uma crítica ao Governo e ao Partido Socialista. Muito obrigado. Para um pedido de esclarecimento em nome do Grupo Parlamentar do Bloco de Esquerda, tem a palavra o Sr. Deputado Pedro Filipe Soares. Peço silêncio para que o orador possa fazer-se ouvir. Muito obrigado. Faça favor, Sr. Deputado. Muito obrigado, Sr. Presidente. Senhoras e Srs. Deputados, Sr. Deputado Joaquim Miranda Sarmento, na pergunta anterior que o PS lhe dirigiu, o Sr. Deputado Luís Soares teve uma frase que eu creio resume bem a política do Partido Socialista. Disse ele, isto não é como começa, é como acaba. E por isso quem olha para 2019 e vê que nessa altura havia cerca de 700 mil utentes sem médico de família, e chega agora a 2023 e vê que há mais de 1 milhão e 500 mil utentes sem médico de família e pensa, bem, isto não é como começa, é como acaba.
quando nós nos lembramos de tempos em que as maternidades não fechavam de 3 em 3 meses, como agora está a acontecer, que estão 11 maternidades fechadas, nós percebemos que isto não é como começa, é como acaba. Mas já agora, Sr. Deputado, quando ouvimos o PSD no passado a rasgar as vestes contra as políticas do Partido Socialista, e agora, na segunda-feira passada, Luís Montenegro a dizer: eu registo que o Sr. Ministro Manuel Pizarro cada vez mais se aproxima do discurso do PSD. Bem, isto não é como começa, mas está a saber como é que acaba. E por isso eu pergunto, Sr. Deputado, não há aqui alguma ingratidão a este Ministro, que é um bom porta-voz das políticas do PSD? Não está o PSD, afinal, agradecido a que agora o Governo do Partido Socialista tenha um porta-voz das suas políticas e um executante das suas escolhas? Não. É porque, é claro, o SNS está pior, mas não era de esperar outra coisa quando ele executa exatamente as ideias do PSD. Não, é verdade que as pessoas têm menos acesso à saúde, mas também não era de esperar uma coisa diferente quando ele executa, quando tem um discurso tão próximo do PSD. E, Sr. Deputado, e eu pergunto-lhe, e é também próximo do PSD aquele fechar de olhos do Governo que encerra maternidades do público para enviar as grávidas para o privado, quando o privado não cumpre sequer as regras que está a exigir ao público? Também é essa a escolha do PSD, ou isso é aquilo em que o Ministro Manuel Pizarro ainda não se aproxima do PSD? Disse. Muito obrigado. Para um pedido de esclarecimento, em nome do Grupo Parlamentar do PCP, tem agora a palavra o Sr. Deputado João Dias. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, Srs. Deputados, Sr. Deputado Joaquim Miranda Sarmento, eu reconheço que o Sr. Deputado hoje teve aqui uma bastante difícil tarefa de distinguir do PS e do Governo. De facto, traz aqui um conjunto de 5 projetos de resolução. Veja bem, o que vem aqui é só simplesmente recomendar ao Governo que faça aquilo que, na verdade, Sr. Deputado, na verdade, na sua maioria das recomendações que aqui vem trazer, já o Governo está a executar. De uma forma mais ou menos assumida, mas já o Governo está a executar muitas das recomendações que o senhor aqui veio defender. Aquilo que questiono é, se o PSD fosse Governo, o que é que o distinguia do PS? Seria só no ritmo ou seria também na dose? É que o PS o que está a fazer é, de facto, a transferir o Serviço Nacional de Saúde para o privado. E eu vou-lhe dar o maior exemplo do fracasso daquilo que o senhor defende, do que o senhor defendeu, e o maior exemplo daquilo que as políticas do PS estão a falhar para com os portugueses no que diz respeito à saúde. Lisboa. Veio aqui o senhor deputado Luís Soares orgulhar-se de ter recuperado, foram 163.685 utentes que passaram a ter médico de família. Esquece que em Lisboa tem mais de 1.121.907 pessoas sem médico de família. 70% de todas as pessoas que em Portugal não têm médico de família estão na área de Lisboa e Vale do Tejo. Ora, veja bem, Sr. Deputado, precisamente onde o privado está com maior dimensão, onde o privado cresce a cada dia. Ora, este é o maior exemplo de que aquilo que o senhor defende não resulta e não é a melhor resposta para os portugueses. Muito obrigado. Para responder, tem a palavra o Sr. Deputado Joaquim Miranda Sarmento. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Deputado Pedro Filipe Soares apontou bem o comentário do Sr. Deputado do Partido Socialista. Isto não é como começa, é como acaba. Nós recordamos bem a promessa do Primeiro-Ministro, que em 2017 todos os portugueses teriam um médico de família. Mas, de facto, há um ponto, provavelmente estamos todos de acordo, se isto continuar assim, o que acaba mesmo é a qualidade dos serviços de saúde para os portugueses. Mas, e respondendo ao Sr. Deputado Pedro Filipe Soares e também ao Sr. Deputado João Dias, porque acabaram por ter intervenções similares, não confunda as nossas políticas. Leia os nossos documentos e as nossas políticas são claras e são em muitos pontos diferentes daquilo que o Partido Socialista faz. Mas aquilo que também nos distingue, quando fomos governo em comparação com o Partido Socialista, é a capacidade de execução. E aquilo que nós queremos é que os portugueses
tenham cuidados de saúde. E aquilo que os portugueses querem é ter cuidados de saúde, independentemente de quem for o prestador, desde que o Estado garanta. O nosso ponto é muito simples. Nenhum português, repito, nenhum português pode ficar sem cuidados de saúde por razões económicas e sociais. Mas não é necessariamente apenas e só com o setor público que vamos responder às necessidades dos portugueses. Temos é que utilizar a capacidade instalada de todos os setores, público, social e privado. É preferível fazê-lo do que deixar portugueses sem cuidados de saúde. E olha, Sr. Deputado, só para terminar, o modelo que o Sr. Deputado defende ideologicamente não conseguiu organizar padarias na União Soviética. Quero-me convencer que organizou o SNS em Portugal. Muito obrigado. Para uma intervenção no debate, em nome do Grupo Parlamentar do PCP, tem agora a palavra o Sr. Deputado João Dias. Muito obrigado, Sr. Presidente, Sr. Presidente, Srs. Deputados, hoje neste agendamento do PSD. Srs. Deputados, se hoje, no final do dia, fôssemos votar pela criação do Serviço Nacional de Saúde, uma coisa é garantida. Teríamos, com certeza, o PSD a votar contra a criação do SNS, tal qual fez em 1979. Acalmem-se, Srs. Deputados, fiquem descansados, senão ficariam sozinhos. Teriam com certeza a Iniciativa Liberal e o Chega a votar convosco contra. E de certeza absoluta que contavam com a abstenção do PS, tal é a política que está a desenvolver para o Serviço Nacional de Saúde. O Serviço Nacional de Saúde está confrontado com problemas e contrariedades que resultam, por um lado, da opção do Governo PS de privatizar o Serviço Público de Saúde, fazendo o mesmo que o PSD, a Iniciativa Liberal, o Chega, fariam se estivessem no Governo. Por outro lado, as dificuldades em assegurar o acesso aos cuidados de saúde que a população precisa resulta também da conivência do Governo que permite aos privados apropriarem-se do SNS, abocanhando para o seu negócio um serviço essencial ao povo. Se de melhor exemplo precisássemos, Srs. Deputados, o encerramento apressado e mal explicado do Bloco de Partos do Hospital de Santa Maria é esclarecedor de a quem vai servir este encerramento. Ainda assim, é notável a capacidade do SNS em resistir e responder aos problemas de saúde da população. Uma capacidade de atender e cuidar que só é possível graças à sua forte ligação à população, mas muito também ao empenho e à dedicação dos seus profissionais. Senhores Deputados, estamos, pois, confrontados com uma transferência do SNS para o privado, a par da qual foi criada uma intensa ofensiva de propaganda para justificar o brutal favorecimento do setor privado da saúde. É propositadamente criada a ideia de que a saída dos profissionais para o privado é inevitável. Só será uma fatalidade se o Governo resistir aos apelos dos profissionais de saúde que por estes dias manifestam-se com greves e com paralisações por aumentos dos seus salários, de desenvolvimento das suas carreiras e das suas condições de trabalho. Nesta campanha de propaganda, há mesmo quem diga que temos médicos a mais no nosso país. Então, se isso é verdade, onde estão eles? O que a população sabe é que não tem médico de família, que há atrasos nas consultas, nos exames, nos tratamentos, nas cirurgias. Enfim, o que todos sabemos é que faltam médicos nos serviços públicos. Se há médicos a mais, não é no SNS, com certeza. Depois vem sempre o discurso do preconceito ideológico, como aqui já assistimos. Não acham curioso que só existem preconceitos ideológicos para quem defende os serviços públicos? Então, e quem defende o negócio do privado é o quê? Claro que tem uma opção ideológica de favorecimento de quem lucra milhões à custa da doença dos portugueses. Ou melhor, é uma opção ideológica da direita de transformar, por um lado, o SNS num serviço desvalorizado pela falta de recursos, para os mais pobres, claro,
e, por outro lado, a prestação privada dotada de meios que só alguns têm acesso. Depois vem a campanha, ainda à conversa, de que a gestão privada é mais eficiente. As PPPs é que são a salvação da gestão do SNS. O que não dizem, mas diz o relatório do Tribunal de Contas, que as PPPs da construção dos hospitais são lesivas para o Estado. Não falam também dos muitos doentes mais complexos e por isso mais onerosos que foram sendo enviados dos hospitais de gestão privada para os hospitais da gestão pública praticamente sem controlo. Afinal de contas, que objetivo têm as PPPs? E é o lucro, senhores deputados. Senhor Presidente, senhores deputados, é preciso rejeitar as opções que o Governo tem em curso. Um verdadeiro processo de encerramento de serviços e concentração que não serve de maneira nenhuma às necessidades da população. Pode até o Governo afirmar que são medidas temporárias. Pode até o Governo afirmar que essas medidas vão sendo em função das necessidades que se estão colocando. Contudo, o que se vai percebendo é que, de facto, tem por trás um claro objetivo de tornar definitivas, o que só beneficia os interesses dos grupos privados. Para o PCP, o caminho é claro e inverso ao que tem sido seguido por este Governo. Ou seja, só com um verdadeiro e considerável reforço do investimento do Serviço Nacional de Saúde será possível acabar com o elevado número de utentes sem médico-família, com os elevados tempos de espera para consultas, cirurgias, tratamentos e exames, pôr fim à indigna desvalorização dos profissionais de saúde e aos equipamentos obsoletos e à degradação das instalações que não respondem às dificuldades sentidas no SNS. Não deixando de relembrar o vasto conjunto de iniciativas que o PCP tem vindo a apresentar nesta sessão legislativa, no sentido de reforço do SNS e valorização dos seus profissionais, hoje apresentamos um projeto de lei que prevê a gratuidade do transporte de doentes não urgentes. A difícil situação económica e social que se atravessa é indispensável assegurar o direito à saúde neste contexto. Por isso é necessário garantir o acesso ao transporte no acesso à saúde. Apresentamos ainda um projeto de resolução que recomenda o reforço dos cuidados de saúde primários de proximidade às populações. Trata-se de uma área da prestação de cuidados onde a carência de profissionais nos centros de saúde é uma evidência. Faltam médicos, faltam enfermeiros, técnicos de saúde, assistentes técnicos e operacionais. Esta realidade resulta da forte restrição da contratação de trabalhadores e da incapacidade de fixar os profissionais de saúde. Sim, senhores deputados. O Serviço Nacional de Saúde e os seus profissionais podem contar com o PCP na defesa inabalável do SNS. Muito obrigado. O senhor deputado tem dois pedidos de esclarecimento. Respondem em conjunto. Para o primeiro pedido de esclarecimento, tem a palavra, em nome do Grupo Parlamentar do PS, o senhor deputado Paulo Marques. Obrigado, Sr. Presidente, Srs. E Srs. Deputados. Eu, antes de fazer um conjunto de considerações ao PCP, não resisto a lembrar ao líder parlamentar do PSD, que ali de cima fez uma breve resenha histórica do Serviço Nacional de Saúde, mas há uma data que é fundamental ao qual o PSD nunca se poderá associar. É verdade. 15 de setembro de 1999 votou contra a Constituição do SNS. E temos de lembrar isso. É verdade. É verdade. Bem, o Serviço Nacional de Saúde, de facto, é responsável pela promoção... O Serviço Nacional de Saúde é, de facto, responsável pela promoção de saúde, é responsável pela redução da mortalidade infantil, é responsável pela promoção da nossa esperança média de vida, só que o PCP passa a vida a acusar-nos de não investirmos no Serviço Nacional de Saúde. O que, de alguma forma, para quem tantos anos geriu o Serviço Nacional de Saúde, é aqui um contrassenso. E eu, enquanto o ouvia, e como muitas vezes o alvo principal do PCP nestas questões é o PS, fui tomando aqui algumas notas para relembrar ao Sr. Deputado e para lembrar à Câmara o quão importante nós temos feito. Fala-nos no desinvestimento nos cuidados de saúde primário. E eu lembrava, por exemplo, o sucesso que o nosso Plano Nacional de Vacinação tem, que é uma referência europeia e continua a ser uma referência mundial. Falava no desinvestimento dos cuidados de saúde primários e eu perguntava então como explicar
Eu falava então como explicar o aumento das unidades de saúde familiar, que tem mais de 70% de utentes abrangidos nesse modelo. Falava, por exemplo, no desinvestimento no Serviço Nacional de Saúde, nos recursos humanos, e relembrava que o Partido Socialista tem, ano após ano, desde 2015, contratados novos profissionais de saúde, e que temos hoje muito mais profissionais de saúde do que tínhamos em 2015. Falava no desinvestimento do Serviço Nacional de Saúde, quando desde 2015 também, de facto é verdade, temos alocado mais recursos públicos ao setor da saúde. Falava no desinvestimento do Serviço Nacional de Saúde, quando neste momento, e como bem sabe, estamos em processo de negociação com as entidades sindicais representativas dos médicos, por exemplo. Acabámos de sair há pouco tempo de um processo negocial com sucesso dos enfermeiros e estamos a criar a carreira de técnicos auxiliares de saúde. Promessa eleitoral, e como bem sabe, já foi em maio entregue às entidades sindicais a proposta de projeto de lei. Mas falava ainda, estou-me a lembrar, falava ainda de desinvestimento na saúde, quando, por exemplo, se esquecia de referir o investimento que vamos fazer nos 25 blocos de partos, que representa mais de 20 milhões de investimento, para continuarmos a ter estes bons indicadores de saúde materna. Senhor Presidente, senhores e senhores deputados, nós temos à direita, temos por um lado à direita, a solução para reforçar o Serviço Nacional de Saúde é recorrer ao privado. À esquerda, entende que só o Estado pode proteger a saúde. O Partido Socialista, enfim, que é um partido que revela bastante bom senso e ouve o povo, que bem diz que a virtude está no meio. Que a virtude está no meio. E, portanto, nós vamos continuar a honrar. A lei de bases aprovada em 2019, que basicamente, eu vou citar, diz tão simplesmente isto: o direito à proteção da saúde efetiva-se primeiramente através do SNS, que é o que estamos a fazer, e dá exemplos disso mesmo, e depois de forma supletiva e temporária com o setor privado e social. Muito obrigado. Muito obrigado. Para um pedido de esclarecimento, tem a palavra, em nome da Iniciativa Liberal, a senhora deputada Joana Cordeiro. Obrigada, Sr. Presidente, Sras. E Srs. Deputados. Sr. Deputado João Dias, é um facto que a Iniciativa Liberal e o PCP têm visões diferentes aqui para a saúde, mas o que eu gostava de perceber melhor era realmente a vossa visão. Portanto, eu gostava de lhe perguntar de quem é que é a responsabilidade da medicina privada ter crescido tanto em Portugal? De quem é que é a responsabilidade de ter obrigado mais de 40% da população portuguesa a ter um seguro de saúde privado para poder ter uma opção de escolha? É porque essa responsabilidade é vossa. É vossa, dos senhores que estão à vossa direita e dos senhores que estão à vossa esquerda. É porque, daquilo que eu sei, são, e foram essas políticas que obrigaram estas pessoas a querer optar por pagar do seu bolso uma opção que lhes permite ter liberdade de escolha e conseguir aceder a cuidados de saúde, e são precisamente as pessoas mais pobres que não têm essa opção de escolha, que não têm alternativas e que sofrem com as vossas opções políticas. Muito obrigado. Para responder, tem a palavra o Sr. Deputado João Dias. Muito obrigado, Sr. Presidente. Quero agradecer as questões formuladas, quer pelo Sr. Deputado Paulo Marques, pela deputada Joana Cordeiro. Sr. Deputado Paulo Marques, estava a ouvi-lo e, quando se referia que o PCP vê como alvo principal o PS, não é o PS, são as suas políticas. São as políticas e as opções que o governo do PS invariavelmente escolhe na questão da saúde, então, escolhe na degradação do Serviço Nacional de Saúde. Ele resiste porque ele é propriedade da população portuguesa e o povo português sabe o quanto ele é necessário. E estava a ouvi-lo e lembrei-me, o PS e o governo do PS parece um alfaiate. Aquele alfaiate que está a produzir e a fazer um fato, ali já está mais do que alinhavado, já fez as provas, já o prepara todo, até com uns grandes bolsos, para o vestir no privado. É isto que o PS está a fazer. Com as soluções que aqui apresenta, nomeadamente estas questões de produtividade, incentivos, todas essas questões, passando ao lado daquilo que é fundamental, que é a valorização dos profissionais de saúde, das suas carreiras, dos seus salários, sabe o que é que isso significa? É
formatá-lo, produzir o fatinho para o entregar no Serviço Nacional de Saúde. E essa é a vossa responsabilidade. Quanto à senhora deputada Joana Cordeiro, também lhe quero dizer que os problemas do Serviço Nacional de Saúde não se resolvem, tal como o senhor deputado Paulo Marques veio aqui, jogando dinheiro para cima dos problemas. É que a dependência que nós temos neste momento do privado é brutal. O orçamento do Estado para este ano, aliás, o déficit do serviço, o déficit do SNS do ano 2022 foi de 1.100 milhões de euros. Significa isto que não há... Onde é que está o financiamento aqui, ó Sr. Deputado? Veja bem, um déficit de 1.100 milhões de euros, que na sua maioria, sabe onde é que eles se devem? É a compra ao privado. Quanto mais nós compramos ao privado, mais dependentes ficamos deles. Muito obrigado. Para uma intervenção em nome do Partido Livre, tem a palavra o Sr. Deputado Rui Tavares. Muito obrigado, Sr. Presidente, caras e caros colegas, caros concidadãos nas galerias. A única coisa que não é ideológica neste debate é que todos precisamos de saúde e estamos dispostos a investir nela. A partir daí, se investimos coletivamente, enquanto comunidade politicamente organizada, para ter um Serviço Nacional de Saúde, ou se decidimos ter um sistema misto ou um sistema privado, tudo é ideológico e que não há que ter vergonha disso. É tão legítimo defender a privatização da saúde ou o salto para um sistema misto como existe noutros países, como é legítimo defender, como o Livre defende e orgulha-se disso, que o Serviço Nacional de Saúde preste a sua missão no Portugal democrático, que tem funcionado até hoje e que nós acreditamos que pode continuar a funcionar desde que haja um investimento adequado nesse Serviço Nacional de Saúde. Mas acreditamos que os portugueses e as portuguesas certamente preferem melhorar aquilo que já têm do que dar o salto no escuro para um sistema misto, que alguns lhes podem vender como sendo o da Alemanha ou dos Países Baixos, mas também pode acabar sendo o da Roménia ou da Bulgária. Eu não troco em nenhum momento do dia, e creio que a grande maioria dos nossos concidadãos também não, o Sistema Nacional de Saúde, que nos deu taxas de vacinação próximo dos 100%, por sistemas mistos de saúde que ficaram nas taxas de vacinação dos 28% ou 30% em plena pandemia. A partir daí, não é no meio que está na virtude, lamento dizer, Sr. Deputado Paulo Marques, não há nenhuma virtude nas meias tintas num debate como estes. Nem há virtude nenhuma em dizer-se uma coisa e fazer-se outra. Aqui o debate é muito claro e ele é, podemos dizê-lo, num binómio. Ou se aposta num Serviço Nacional de Saúde que tenha os meios suficientes, onde se façam residências para médicos e para outros profissionais de saúde, onde se aposta no regresso dos que emigraram, onde não se tenha o Serviço Nacional de Saúde, porque a lei pode dizer que a relação entre ele e os privados é supletiva, mas não é. Há uma concorrência feroz por profissionais de saúde e nós temos neste momento o SNS a lutar, de olhos vendados e com o braço atrás das costas. Os privados sabem tudo sobre o Serviço Nacional de Saúde, o público não sabe nada sobre grelhas salariais, serviços, procedimentos médicos, número de camas que tem o privado. E dessa maneira não se pode continuar. Nem o Ministro da Saúde do Governo, que o seu partido apoia, foi capaz de explicar ainda esta semana ao Livre por que razão não apoia a medida muito simples de obrigar os privados a darem a mesma informação que o público já dá em termos de prestação de serviços de saúde. Portanto, se de facto querem reforçar o serviço que temos, é apoiar medidas como as do Livre para facilitar o trabalho das juntas médicas, não obrigar quem é amputado a ir a uma junta médica de 5 em 5 anos, porque certamente não deixou de ser amputado, recomendar ao Governo a comparticipação de leite e fórmulas infantis, tal como tantas outras medidas que o Livre aqui tem apoiado. Não se trata de ter vergonha da sua ideologia, trata-se de ser coerente com ela. Muito obrigado. Muito obrigado. Para intervir em nome do Grupo Parlamentar do Chega, tem a palavra o Sr. Deputado André Ventura. Sr. Presidente, senhores deputados, nunca a saúde esteve tão mal em Portugal. E no momento em que a saúde nunca esteve tão mal em Portugal,
nós não podemos notar isto. Que enquanto o Governo tem tempo para andar a passear em praias, para andar a visitar restaurantes e a passear-se de Falcon pela Europa, não está ausente, está ausente no debate sobre a saúde no Parlamento. Essa é a verdade de um Governo que não quer saber da saúde. Mas o que dizer daqueles que aqui hoje vêm criticar a saúde? Deputado Miranda Sarmento diz que o Chega tem ciúmes e que não lê. Mas lê pelo menos os e-mails que eu envio à bancada e não se deixa ficar para trás nos e-mails que a bancada não lê sobre aquilo que nós lhe enviamos. Pelo menos esses e-mails eles lêem, ao contrário daqueles que Sua Excelência envia para a sua bancada. Deputado João Dias diz que hoje teria a certeza de uma coisa, que a direita votaria em peso contra o SNS. Sr. Deputado João Dias, eu não sei como é que o Chega votaria se hoje fosse apresentado o SNS do Partido Socialista, mas há uma garantia que eu lhe dou pessoal enquanto Presidente deste Partido. É que o Chega nunca, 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 nem que Cristo descesse à terra, apoiaria 6 orçamentos do Partido Socialista que destruíram a saúde em Portugal. Nunca, nunca o faria. Nunca o faria. Nem que Cristo descesse à terra, nós apoiaríamos o Partido Socialista e agora estaríamos aqui a bater com a mão do peito. Isso deixamos para o Bloco e para o PCP fazerem o seu trabalho. Senhor Presidente e Srs. Deputados, à hora que falamos, há urgências encerradas pelo país inteiro. À hora que falamos, temos que apontar novamente o dedo a quem se esconde atrás de um computador. Porque há um ano atrás, Sr. Presidente, estávamos aqui, neste plenário, neste debate, a falar de urgências encerradas pelo país todo. E uma ex-ministra, agora deputada, estava aqui, neste Parlamento, a dizer para não nos preocuparmos porque havia um plano de contingência que estava em vias de ser aprovado para combater o problema das urgências. Hoje, essa ministra chama-se Marta Temido e é deputada desta nação. Está aqui e deve ser chamada à responsabilidade pelo que destruiu este país e pelo que destruiu o SNS em Portugal. Há cinco dias, um homem morreu à entrada do hospital em Serpa. Há 5 dias um homem morreu à entrada do hospital em Serpa. Há 1 mês atrás uma grávida morreu na transferência entre o Hospital de Santa Maria e o Hospital de São Francisco Xavier. Este é o SNS do Partido Socialista. Este é o SNS que a esquerda gosta. Que dizem que é o SNS do Estado, que é o SNS de todos os portugueses, mas deixa os mais pobres, os mais desfavorecidos, aqueles que não têm dinheiro, morrer à porta dos hospitais. Este é o SNS do Partido Socialista. À hora a que falamos, Sr. Presidente, há medicamentos que faltam na maioria das farmácias deste país. Antibióticos, anti-inflamatórios, tratamentos para doentes que olham para o seu bolso e para o seu dinheiro e veem um país que paga subvenções vitalícias, que gasta dinheiro no Estado como nunca se gastou e que não tem dinheiro para pagar àqueles que mais sofrem e para aqueles que mais precisam. Este é o SNS que criámos. Não é um serviço para todos, como o Sr. Presidente da República ontem disse, depois de ter sido internado ele próprio num hospital. Ainda bem que o nosso Presidente está bem. E todos queremos e desejamos e rezamos para que ele esteja bem. Mas o Sr. Presidente está enganado. É que o tratamento que ele teve ontem, a maioria dos nossos cidadãos não tem. Não tem. E sofrem por não ter esse tratamento. A maioria não tem. E sofrem por não ter esse tratamento. Os doentes com fibromialgia que o digam e outros tantos do nosso país que podiam olhar e dizer para onde vai o dinheiro de tantos dos nossos impostos. Senhor Presidente e Srs. Deputados, nada é mais grave na saúde do que a falta de socorro em tempo próprio. E hoje, à hora, mais uma vez aqui falamos, há viaturas do INEM paradas por não terem o seguro, por não terem combustível ou por não terem a carta verde em dia. À hora que aqui estamos, há técnicos que não trabalham por não receber horas extras ou por não terem sido pagos nas missões internacionais. Viaturas paradas enquanto outros morrem e esperam a sua sorte no Serviço Nacional de Saúde. Não, Sr. Deputado João Dias, se este é o serviço de saúde que têm para oferecer aos portugueses, podem ter a certeza de uma coisa. Nós queremos outro, nós vamos lutar por outro e nós vamos fazer para que não haja um único português sem saúde em Portugal. Muito obrigado.
Muito obrigado. O Sr. Deputado João Dias pede a palavra para que efeito. Sr. Presidente, para uma interpelação à mesa, se faz favor. Não faça favor de interpelar a mesa. Muito obrigado, Sr. Presidente. É só para fazer chegar à mesa a nota explicativa do Orçamento de Estado de 2021, onde está clara aquela que foi a evolução desde, dos Orçamentos de Estado da Saúde desde 2015 até 2021 e aquilo que significou em termos dos cuidados de saúde. Mas, de toda a maneira, deixar também ainda mais esta informação que a mesa pode distribuir à Câmara e principalmente ao Grupo Parlamentar do Chega, tem a ver com as taxas moderadoras. Foi só pela intervenção decisiva do PCP nos orçamentos do Estado que permitiu, de facto, a eliminação de muitas das taxas moderadoras que só persistiram algumas, nomeadamente, na urgência, porque o PS resistiu. Muito obrigado, Sr. Presidente. O Sr. Deputado fará o favor de comunicar à mesa as ligações digitais dos documentos que pretende que sejam distribuídos. Tenho agora a palavra para uma intervenção em nome do PAN, a Sra. Deputada Inês Sousa Real. Boa tarde, senhoras e senhores deputados. Agradeço que criem as condições para que a oradora possa fazer a sua intervenção. Muito obrigada, senhora Presidente, senhoras e senhores deputados. Eu gostaria de começar por agradecer ao PSD pelo tema que nos traz aqui a debate e que é um tema bastante sério, mas não posso deixar de fazer aqui um comentário. É que, tendo em conta o último discurso que ouvimos, o inflamado discurso que ouvimos ainda agora por parte do Sr. Deputado André Ventura, até parece que hoje o Chega nos traz aqui uma proposta alternativa para o SNS e, de facto, olhando para as propostas que trazem, verificamos que todos os partidos vieram ao jogo com propostas de reforma e mais estruturais, assim como ao longo do tempo, e do Chega vemos medidas pontuais que em nada contribuem para essa reforma. Mas como, de facto, este debate não se faz de discursos inflamados, mas sim de soluções, não podemos esquecer que ele não é um debate que começou efetivamente hoje, é um debate que já temos visto aqui várias vezes nesta casa, seja pela falta de médicos de família, seja pela dificuldade de acesso das mulheres grávidas para o parto, e hoje, de forma preocupante, viemos a saber que a alternativa dada também pelo Governo de encaminhamento, os próprios hospitais privados vieram dizer que não têm condições para receber esses mesmos encaminhamentos. E mais, senhoras e senhores deputados, ainda no direito das mulheres, não posso deixar de referir que é profundamente lamentável termos tido a notícia de que uma mulher que foi vítima de violência doméstica, uma mulher que sofria abusos, que não conseguiu recorrer ao SNS para a interrupção voluntária da gravidez, tenha sido condenada por ter que recorrer ao privado dentro do prazo legal, precisamente porque não tinha respostas no SNS. Mas, em relação àquilo que nos traz aqui hoje, o PAN já apresentou várias propostas para o reforço do SNS, mas a nossa preocupação prende-se também com o acesso aos medicamentos, porque a saúde não passa única e exclusivamente pela prevenção e pelos cuidados. É necessário que pessoas que têm, por exemplo, doenças como a diabetes, tratamento do cancro da mama, possam aceder efetivamente a tratamentos. E nesse sentido propomos aqui algumas propostas, desde logo o programa de acesso precoce ao tratamento para o cancro da mama, sempre que tal seja possível, nomeadamente ao pembrolizumab, porque estamos a falar de um medicamento que levou algumas pacientes a gastar quase 100 mil euros para poder aceder ao mesmo, tendo que hipotecar as suas casas. Por outro lado, a criação de um projeto piloto de canal de comunicação que possa agilizar o contacto entre as farmácias e, por fim, a capacidade de intervenção das farmácias comunitárias e dos farmacêuticos para que as receitas possam ser alteradas em função dos medicamentos efetivamente necessários. Senhoras e senhores deputados, o SNS é fundamental e vital para o nosso país. Façamos um debate sério e leve-se à especialidade as várias propostas, porque os nossos concidadãos precisam delas. Muito obrigada, senhora deputada. A senhora deputada tem um pedido de esclarecimento, embora não disponha de tempo para responder. Bom,
Vamos esperar que a senhora deputada chegue ao seu lugar para poder ouvir o pedido de esclarecimento. Agora, como já referi, não tenha tempo para responder. Para formular um pedido de esclarecimento, tem a palavra o Sr. Deputado André Ventura, do Grupo Parlamentar do Chega. Muito obrigado, Sr. Presidente. Eu não iria fazer este pedido de esclarecimento. E vou dizer, Sr. Deputado, neste caso arreado, em relação ao PAN, nós temos tido a lógica, e por isso temos-nos abstido destes comentários, nós temos tido a lógica de não bater em mortos, e por isso temos tendido a manter-nos firmes e controlados nesta matéria. Mas não podia deixar hoje, Sr. Deputado, ir dizer àquela tribuna que o Chega não tem nenhuma proposta de reforma da SNS, e eu até fiquei a pensar, e por isso preocupei-me, qual era a grande proposta então que o PAN hoje trazia de reforma do SNS. Porque pensei, se o Chega de facto não trouxe, e para estar a ser chamado a atenção, o PAN deve ter aquelas propostas que mudam a nossa vida para sempre. E fui ver, e de facto o PAN hoje tem uma proposta que é para se ajudar, no fundo, a que o medicamento Pembrolizumab, é esse o nome dele, possa ser comparticipado. Eu lembro-lhe, Sra. Deputada, que há duas semanas houve uma reunião numa comissão sobre precisamente este medicamento e sobre esta comparticipação. Uma comissão em que o Chega esteve presente, penso que o PS também e o PSD... Não. O PS não teve. A Iniciativa Liberal e o PCP estiveram presentes. A Iniciativa Liberal não esteve, pronto. O PCP esteve presente. O Bloco também esteve presente. Mas há quem não estivesse presente e o PAN não estava presente. E, portanto, o Chega já propôs a recomendação disto mesmo, já levou isto à discussão da Comissão e o PAN nem sequer se dignou a ir discutir isto. E hoje a única coisa que nos traz é isto. Ó, Sr. Deputado, eu ainda me recordo quando a Sra. Deputada, na última legislatura, andava a pedir, por favor, para isto não cair, para não cair e para salvar o governo do Partido Socialista, que estava a degradar o SNS. E eu percebo, passou de 4 para 1, de 1 vai passar para 0. Mas, ó, Sra. Deputada, o SNS para nós é mais importante que qualquer lugar de deputado que haja nesta Assembleia. E por isso, ao contrário de si, continuaremos a criticar a degradação do Serviço Nacional de Saúde. Muito obrigada, Sr. Deputado. Para uma intervenção tem a palavra ao Sr. Deputado. Peço desculpa, Sra. Presidente, mas queria fazer uma interpelação à mesa. Faça favor, Sra. Deputada. Sra. Presidente, queria fazer uma interpelação à mesa porque acho que é importante que fique registado que o PAN não tem lugar na Comissão de Saúde, por isso mesmo não estive presente naquele que foi o debate que o Sr. Deputado referiu, mas queria também deixar aqui claro que não peço a defesa da honra nem em nome do PAN nem em meu nome pessoal, porque bater em mortos, Sr. Deputado, o PAN está bem vivo e a diferença sabe qual é? É quando conseguimos aprovações nesta Assembleia e o Chega teve zero. Muito obrigada, Sra. Deputada. Sr. Deputado André Ventura pede a palavra para que efeito. Uma interpelação à mesa, Sra. Presidente. Faça favor. Sr. Presidente, só para recordar, nos mesmos termos, Sra. Presidente, que eu também já fui deputado único, Sra. Deputada, mais tempo do que a Sra. Deputada já é, e a Sra. Deputada podia pedir, se era um assunto tão importante, podia pedir para estar presente nessa comissão. Achou que era importante trazer-lo ao plenário? Sr. Deputado, se é uma interpelação à mesa, deve-se dirigir à mesa e não à Sra. Deputada. Sr. Presidente, eu olho para si então, Sra. Presidente, se é essa a questão, Exato. Eu dirijo-me para si. A Sra. Deputada esquece que eu também já fui deputado único e sei bem que um deputado único pode fazer esse requerimento, está presente. Isso era um tema tão importante para a Sra. Deputada, foi isso que nós quisemos aqui referir, que devia estar presente. Muito obrigada. À mesa não ter resposta para essa interpelação. Quanto ao resto, Senhora Presidente, os números falam por si próprios. Se há algum partido morto aqui é o Partido PAN. Obrigado. Muito obrigada, Sr. Deputado. Para uma intervenção tem a palavra a Sra. Deputada Maria Antónia Almeida Santos, do Grupo Parlamentar do PS. Faça favor, Sra. Deputada. Senhora Presidente, senhoras e senhores deputados. O direito à saúde faz parte da cidadania. Nem sempre foi assim, convém não esquecer. Temos um Serviço Nacional de Saúde Universal que a todos deve responder de forma geral e tendencialmente gratuita. Tínhamos ou não a possibilidade de escolher onde nos tratamos, a liberdade de escolha do médico e do hospital, sabemos todos que não garantiria igualdade de acesso universal.
E felizmente, senhoras e senhores deputados, temos uma Constituição. E nós, o Grupo Parlamentar do Partido Socialista, temos o genuíno propósito de respeitá-la e cumpri-la. Senhoras e senhores deputados, o agendamento potestativo do PSD tem o mérito de dar a conhecer quais as recomendações que o PSD propõe para melhorar o acesso aos cuidados de saúde dos portugueses. Digo recomendações porque são projetos de resolução em que os considerandos são mais justificativos do que a parte resolutiva. E pasme-se, muitas das recomendações, as que até podiam merecer alguma da nossa concordância, são redundantes e extemporâneos, pelo simples facto de que estão em curso ou até já executadas. Se não, vejamos. Propõem a promoção da saúde e prevenção da doença. Senhoras e senhores deputados, eu lembro que pela primeira vez temos uma Secretaria de Estado para o efeito. É significativo, mas já existe. A aprovação do Plano Nacional de Saúde para 2020-2030 foi aprovado em maio de 2023. O nosso propósito, senhoras e senhores deputados, é a melhoria de acesso aos cuidados de saúde, prosseguindo sempre o princípio de que ter direito à saúde é ter acesso ao Serviço Nacional de Saúde, sem barreiras financeiras, geográficas e sociais. O PSD não concorda, nós sabemos, mas a simples discordância não nos afasta do debate. Senão, continuaremos a rebater o que propuseram, muitas das medidas que propuseram estão já executadas. Outra das medidas a título de exemplo, Agência para a Promoção da Saúde. Está em curso, senhoras e senhores deputados. A nova lei do tabaco, estamos a melhorá-la em fase de especialidade. A requalificação e modernização do Serviço Nacional de Saúde, potenciando os investimentos e reformas do PRR. Exemplos. Robôs cirúrgicos. Tínhamos um, temos quatro. 300 milhões para a digitalização. 378 balcões do Serviço Nacional de Saúde, do SNS 24, já em todo o país. Falemos da desburocratização, alargamento para 12 meses de validade das receitas e exames, abolição da necessidade de atestado médico até 3 dias, projeto piloto das urgências SNS 24, alargamento de baixas de doentes oncológicos para 3 meses. Senhoras e senhores deputados, reduzir a burocracia pode equivaler a 1,5 milhões de consultas. E aí é isso que nós os dois propomos. Mas vamos continuar. Falemos da valorização dos recursos humanos. Mais 3.691 trabalhadores em maio de 2023 do que em dezembro de 2015. Destes mais de 3 mil trabalhadores, 6.797 são médicos, 11.976 são enfermeiros, 2.181 técnicos de diagnóstico e terapêutica, mais 9.737 outros grupos profissionais. Perguntam, chegam? Não chegam. Não chegam de facto para dar uma resposta mais atempada, mas é por isso que vamos continuar a lutar. Senhoras e senhores deputados, eu não quero ser exaustiva, mas o que o PSD recomenda está a ser feito e já com resultados. No entanto, senhoras e senhores deputados, temos discordâncias gritantes. O PSD faz uma proposta de dar médico de família a 3 milhões de portugueses. Mas, senhores deputados, seriam 3 milhões de portugueses com um médico de família digital. Uma espécie de chat GTP. É para mim e para todos nós incompreensível esta proposta que fazem. Mas talvez terão oportunidade de nos explicar melhor o alcance desta proposta.
O alargamento também propõe o alargamento da ADSE para todos. Outra proposta que pode até merecer a simpatia de alguns, mas que não faz sentido, seria uma duplicação e sobrecarga para os serviços e sendo pago pelos beneficiários desde a sua origem, criaria desigualdades para os que há muitos anos já descontam com os que agora teriam essa possibilidade. Em suma, seria um novo seguro de saúde. Mas se existe já uma panóplia enorme de seguros no mercado, não queremos nós, enquanto socialistas, desvirtuar a ADSE, nem vemos sequer necessidade disso. Reconhecemos alguns desafios a superar na gestão do Serviço Nacional de Saúde e não podemos pôr em causa os ganhos em saúde que conseguimos nas últimas décadas. A resistência do Serviço Nacional de Saúde às sucessivas crises e ataques dos seus adversários, também é bom que se diga, deve-se ao empenhamento generalizado dos seus profissionais, dos cidadãos e de todas as forças que dia a dia o defendem, cumprindo um imperativo constitucional e um dever de consciência individual. Não vemos melhor e mais justo serviço que a todos serve, em que todos contribuímos enquanto estamos saudáveis para beneficiarmos dele quando estivermos doentes. A isto chama-se a ética da solidariedade. É essa em que acreditamos. O Serviço Nacional de Saúde, Sr. Deputado Miranda Sarmento, é e continuará a ser a grande conquista social da democracia. Obrigada. Muito obrigada, Sra. Deputada. A Sra. Deputada tem 3 pedidos de esclarecimento. Como é que deseja responder todos em conjunto? 2-1. Para formular o primeiro pedido de esclarecimento, tem a palavra o Sr. Deputado Pedro Filipe Soares, do Grupo Parlamentar do Bloco de Esquerda. Faça favor. Muito obrigado, Sra. Presidente. Senhoras e Srs. Deputados, Sra. Deputada Maria Antónia Almeida Santos, por vezes há elogios que mais parecem insultos, mas eu pergunto-lhe o que é que acha deste em particular. Luís Montenegro, quando na segunda-feira passada deu uma conferência de imprensa para apresentar publicamente as iniciativas que o PS trouxe a debate, disse, e cito, registro que o Sr. Ministro Manuel Pizarro cada vez mais se aproxima do discurso do PSD. E eu pergunto-lhe se vê isto como um elogio ou se como um insulto. É que o PSD, este PSD, é o mesmo que ainda há pouco o PS lembrava que votou contra a existência do Serviço Nacional de Saúde à data da sua criação. E por isso eu pergunto-lhe o que é que a Sra. Deputada acha quando o líder do PSD, o mesmo PSD que acusa de ter votado contra o SNS à data da sua criação, elogia o Sr. Ministro Manuel Pizarro, que dizem eles, é quem materializa, é o grande porta-voz das posições políticas do PSD. Acha isto um insulto ou acha isto um elogio? Eu pergunto-lhe isso porque, na verdade, ter uma discussão sobre o estado atual da saúde e continuar sem responder à pergunta que há semanas anda a ser feita no país, parece querer desviar as atenções do tema. E parece, acima de tudo, querer apontar para outro lado que não o problema real da saúde que nós temos. Senhora Deputada, por exemplo, lá na sua intervenção, o Sr. Ministro por 2 vezes foi à Assembleia da República, a Sra. Secretária de Estado, noutro momento, à Assembleia da República, tudo isto, nas últimas 2 semanas, nunca respondeu, por exemplo, porque é que está no Santa Maria a fazer exatamente aquilo que o PSD propõe, que é entregar a privados serviços que o Santa Maria poderia fazer. A Sra. Deputada poderá dizer, bem, mas nós já respondemos que é por haver obras que vão entrar em curso e que por isso temos que desviar o serviço do Santa Maria para o privado. Sra. Deputada, sabe tão bem quanto eu que a previsão para encerramento do serviço é de 1 de agosto e o início de obras não se sabe porque elas não foram sequer adjudicadas. Mas mesmo aceitando essa ideia
que era só no dia 1 de setembro que se iria iniciar as obras, eu pergunto-lhe porque é que agora, em julho, no dia 3, mas no início desta semana, já houve uma grávida que foi enviada de Santa Maria para o privado. É que esta realidade concreta demonstra, afinal, que o que o Governo está a tentar esconder com esta ideia de vamos ter ali o melhor bloco de partos no país e por isso é que tivemos que encerrar, bem, encerramos uns dias mais cedo, mas teve que ser, na verdade o que está a esconder é que o maior hospital do país não tinha médicos suficientes para responder durante o verão. E isto é que é gravíssimo. E eu pergunto-lhe, é assim que acaba o Partido Socialista com o SNS? Disse. Muito obrigada, Sr. Deputado. Para responder, tem a palavra a Sra. Deputada Maria Antónia Almeida Santos. Faça favor. Muito obrigada, Sra. Presidente. Sr. Deputado, eu tenho alguma dificuldade em responder a uma pergunta que é dirigida ao líder do PSD e, portanto, e ao líder parlamentar do PSD. O Sr. Deputado Miranda Sarmento está aqui presente. O Sr. Deputado terá todo o interesse em fazer-lhe a pergunta diretamente a ele. Quanto ao comentário, se é elogios ou não, eu não faço comentários em relação a palavras e comentários pessoais tecidos pelo Sr. Deputado, pelo Dr. Montenegro ao Ministro da Saúde. Eu discuto políticas e estamos a debater políticas, não comentários sobre pessoas. Portanto, vamos falar sobre ideias, respostas, soluções. No que diz respeito à questão que me colocou, eu queria lhe dizer que, de facto, não foi encerrado um bloco de partos do Hospital de Santa Maria. Foram encerrados temporariamente e com funcionamento rotativo 27. E foram 27 por uma razão que eu penso que o Sr. Deputado vai concordar comigo. Nós queremos requalificar os locais onde as mulheres podem ter os partos. Alguns deles, como sabe, apesar de serem nos hospitais mais com maior volume de partos, estavam já muito degradados e, portanto, é preciso fazer obras. E quando se faz obras, é preciso fazer encerramentos temporários, que têm, obviamente, os seus condicionalismos. Mas, quando diz que vai ser para recorrer ao privado, também lhe quero dizer que nós não temos nenhum complexo em que se possa, supletivamente, temporariamente, e quando não há capacidade instalada no serviço público, poder recorrer ao setor privado, ao setor social. O que nós não podemos nunca aceitar é que uma mulher não tenha um sítio em segurança, um bloco de partes em segurança para ter o seu filho. E essa é a nossa preocupação. Portanto, não venha dizer que transferimos tudo para o privado. O Sr. Deputado sabe tão bem quanto eu que não é isso que está em causa. E, portanto, pode descansar que isso não vai acontecer, será temporariamente, só quando estiverem as obras a decorrer e quando não houver capacidade instalada no serviço público. Só isso. Muito bem. Muito obrigada, Sra. Deputada. Para um pedido de esclarecimento, tem a palavra o Sr. Deputado Pedro Melo Lopes, do Grupo Parlamentar do PSD. Faça favor. Muito obrigada, Sra. Presidente, senhoras e senhores deputados, Sra. Deputada Maria Antónia Almeida Santos. Enquanto a Sra. Deputada lá de cima apresentava um novo programa de governo do Partido Socialista, porque tudo aquilo que disse não está a ser cumprido, os médicos, a quem aproveito para saudar, estão no segundo dia de greve, resignados e com falta de confiança no governo. E eu aproveito também para dizer que, às vezes, quando estou nesta casa, ainda à procura de um registro parlamentar, muito à custa da energia e do vigor de quem vinha para aqui achar que mudava o mundo, acabei por ter um dia feliz ontem, quando vi o líder do meu partido assumir sem amarras que o PSD defende a criação da especialidade de medicina de urgência, sem medo de interesses, sem medo daquilo que o Partido Socialista tem feito. E por isso, o Partido Socialista, o Partido Social Democrata mostra
ao que vem, mostra o seu ímpeto transformador e reformista. E esta semana em que o PSD quer marcar a agenda política, e bem, com propostas para a saúde, o que é que o Partido Socialista faz? Mais uma das suas propagandas. Saúde aberta. Ora bem, para falar de saúde aberta, estou aqui disponível. Saúde aberta são as grávidas que têm que se deslocar centenas e centenas de quilómetros, são as grávidas que têm que ser enviadas dos hospitais públicos para os privados. Saúde aberta são os milhares e milhares de doentes sem médicos de família. Saúde aberta são as escusas de responsabilidade em catadupa. Saúde aberta para o pai do SNS, para aqueles que criaram o SNS a dizer que era para acabar com as desigualdades e que encurralam os portugueses, obrigam-nos a ter metade da população obrigada a ter seguros e sistemas de saúde. 30% da despesa de saúde é assegurada pelas famílias. Deixamos-vos dizer, além da carga fiscal que os portugueses pagam, 7,3 mil milhões de euros são pagos do bolso dos portugueses para pagar cuidados de saúde. E isto é que é a saúde aberta do Partido Socialista. Eu não lhe chamaria, senhores deputados, eu não lhe chamaria saúde aberta. Também não lhe chamaria saúde fechada, chamaria-lhe uma coisa muito mais simples. Saúde para ricos e saúde para pobres. E é por isso que o PSD cria uma agenda mobilizadora. Porque se a tudo isto juntarmos o envelhecimento da população, o aumento da carga de doença que é isso que daí advém, se aí juntarmos a necessidade que vamos ter de cuidados de saúde e cada vez menos população ativa, nós vamos estar muito perto, daqui a 20 anos, e os estudos são da OCDE, de um absoluto ponto de sustentabilidade. E é isso que me preocupa. O PSD teve um exercício de honestidade política que é de uma grandeza, de uma enorme grandeza. Vamos dizer porquê? Porque vem dizer aos portugueses, com esta agenda mobilizadora, onde é que vai estar daqui a 10 e daqui a 20 anos. E isso obriga-me aqui a recentrar o debate. O debate hoje não é sobre as consultas e cirurgias, nem sobre os milhões que o PS destrói na saúde. O debate hoje é sobre a cobertura universal que os senhores estão a colocar em causa. O debate hoje é sobre uma das maiores conquistas de igualdade e de coesão social que está prestes a deixar de existir. O debate hoje é o desafio, a mudança de paradigma das políticas públicas, em que os senhores continuam a achar que isto funciona como uma indústria. Quanto mais cirurgias, quanto mais dinheiro, mais consultas se gasta, é que está tudo bem, mas não está. Aquilo que os senhores não querem fazer é medir. Atirámo-lo para reagir à doença. E isso não está correto. É por isso que nós, o PSD, vem defender um modelo diferente, e esta aposta na promoção da saúde, que a senhora deputada vulgarizou, é muito importante, porque ela tem como objetivo, junto das doenças que têm fatores de risco preveníveis, poderem ser intervencionadas. Para terminar, senhor e senhor Presidente, nós defendemos políticas que permitam ganhar a batalha da qualidade de vida. Políticas que permitam envelhecer de forma ativa e de forma saudável. Políticas de bem-estar social. Aquilo que os senhores deviam estar preocupados. É por isso que, com muito orgulho, sou social-democrata, porque olhamos para a saúde como um instrumento que promove a igualdade de oportunidades, que sempre defendemos e sempre vamos salvaguardar. Muito obrigada, Sr. Deputado. Para um pedido de esclarecimento, tem a palavra o Sr. Deputado André Ventura, do Grupo Parlamentar do Chega. Faça muito obrigado, Sra. Presidente. Sra. Deputada, disse-nos que um dos exemplos de como o PS andava a promover a saúde foi a criação da Secretaria de Estado. Sra. Deputada, nós já estamos fartos de Secretarias de Estado e de Ministérios e de projetos-piloto, como disse, isso já temos muitos. Acredite que nós, à direita, reconhecemos uma coisa. Se há coisa em que o PS é campeão, é em comissões, projetos-pilotos, ministérios, secretarias. Isso o PS é campeão. Nós não discutimos isso. Não discutimos isso. Não tenham problemas que nós isso reconhecemos. Agora, a lei do tabaco, senhora deputada. Qual lei do tabaco? A que é proibir de se fumar nas esplanadas e que tem que se comprar tabaco ao aeroporto e comprar tabaco para promover o contrabando? É isso que nos trouxe aqui como exemplo de combate do PS à saúde? A lei do tabaco que vai destruir mais não sei quantos estabelecimentos e mais não sei quantos postos de trabalho? É essa a vossa proposta? Olha, Sr. Deputado, eu vou-lhe ler uma frase que eu acho que reconhecerá o seu autor. O SNS está pior agora do que antes da pandemia. Não foi dito por ninguém do PSD, da Iniciativa Liberal ou do Chega. Foi por Xavier Barreto, que é presidente da Associação dos Administradores Hospitalares. Portanto, como pode ver, são os próprios administradores hospitalares que dizem que o vosso
A SNS está pior agora do que antes da pandemia. E a Sra. Deputada vem aqui e diz assim: nós queremos um SNS sem barreiras sociais. Oh, Sra. Deputada, já viu algum rico morrer à porta do aeroporto, do hospital? Já viu algum rico morrer à porta com uma ambulância sem o ir buscar? Já viu algum rico em Portugal? Já viu? Eu sei que muitos dos que aqui dizem que o privado é um erro e um diabo vão aos hospitais privados. Nós sabemos isso. Sabemos que muitos que andam aí a demonizar a saúde privada vão lá pôr os filhos ou vão lá tratar-se a eles próprios. Mas era importante dizer isto, é que os senhores não estão a proteger os mais pobres nem os mais fracos. Os senhores estão a dizer assim: aos ricos, tratem-se como puderem. Aos pobres, morram como puderem. É isso que estão a fazer. Muito obrigada, Sr. Deputado. Para responder a estes dois pedidos de esclarecimento, tem a palavra a Sra. Deputada Maria Antónia Almeida Santos. Faça favor, Sra. Deputada. Obrigada, Sra. Presidente. Senhor deputado do PSD, Pedro Melo Lopes, eu queria dizer-lhe que, de facto, apesar do seu pedido de esclarecimento ter sido um pouco confuso, ficámos a saber que ganhou o dia e que está contente hoje, ainda bem que assim é. E queria-lhe dizer que, apesar de haver profissionais em greve, Para nós, o direito à greve é um direito inalienável e de modo que nós convivemos bem com isso. Claro. Nós nem nunca costumamos fazer disso um argumento ou um contra-argumento. O que nós estamos a fazer é negociar com os sindicatos. O governo está a negociar com os sindicatos numa negociação dura, exigente, as carreiras, as questões remuneratórias, incentivos para a retenção dos médicos no Serviço Nacional de Saúde. Portanto, isso sim, isso são discussões que valem a pena ter. E sabe que o direito à greve é para nós sagrado. E, portanto, nunca nos ouvirá usar isso como argumento. No que diz respeito às 7,3% da despesa out of pocket que o Sr. Deputado sublinhou, o Sr. Deputado sabe, se quiser fazer um trabalho honesto sobre a causa desta despesa, como sabe, diz muito respeito à saúde oral. E a saúde oral, como nós sabemos, não tem nem nunca teve resposta pública. E é essa que também começou a ter com os governos do Partido Socialista. E já agora, Sr. Deputado, só para terminar a outra questão que me disse, que foi em relação à especialidade de medicina de urgência, eu queria só dizer ao Sr. Deputado que a Ordem dos Médicos já se pronunciou sobre a criação da especialidade de medicina de urgência e disse que era contra. Eu acho que o Sr. Deputado sabe, portanto, Sr. Deputado, acho que tem a resposta e era bom concentrar-se mais no que é evidente do que em supostas teorias que não têm resposta na realidade. Sobre o pedido de esclarecimento do Sr. Deputado André Ventura, eu queria lhe dizer que, de facto, o SNS não é só para os mais pobres, o SNS é para todos. E foi esse o propósito do SNS, é esse o propósito do seu funcionamento e é para isso que todos nós, com aquela ética da solidariedade que eu falava aí em cima, que nós trabalhamos, que é para quando nós estamos saudáveis podermos beneficiar dele quando estamos doentes. E não tenha dúvidas que, quer pobres e ricos, haveremos de estar todos doentes um dia. Senhor deputado, se há coisa que o Serviço Nacional de Saúde não é para nós, é um instrumento. De facto, para nós, o Serviço Nacional de Saúde é uma causa porque lutamos e é uma causa que teve, de facto, várias pessoas a trabalhar para eles, além dos profissionais de saúde, e muito nos orgulha podermos ter pessoas
desde o Dr. António Arnaud, que foi quem o criou, mas pessoas que seguiram a defesa do Serviço Nacional de Saúde, como a nossa colega Marta Temido, que esteve como Ministra da Saúde no pior momento em que nós vivemos uma pandemia e, portanto, não percebo qual é a sua obsessão do Sr. Deputado André Ventura em estar constantemente, portanto, nós temos muito orgulho e há uma coisa que eu lhe digo, os portugueses já julgaram e já sabem o mandato da Sra. Deputada Marta Temido. E, portanto, se há coisa que o Partido Socialista também é campeão, foi nas eleições. Muito obrigada. Bem. Muito obrigada, Sra. Deputada. Para uma intervenção tem a palavra o Sr. Deputado Pedro Filipe Soares, do Grupo Parlamentar do Bloco de Esquerda. Faça favor. Muito obrigado, Sra. Presidente, Sras. e Srs. Deputados. O país conheceu há dias o que significa entregar serviços de saúde a privados. Durante o período da Troika, PSD e CDS promoveram avidamente essa entrega a privados. Foram dezenas os hospitais pelo país que foram entregues a privados, incluindo urgências que serviam municípios inteiros. E quando o país acordou há dias para a realidade brutal de Serpa, em que um cidadão morreu à porta do hospital, pelo hospital ter a urgência fechada, convém dar algumas informações complementares que é para todos sabermos de que é que estamos a falar. Foi um hospital entregue por PSD e CDS à Misericórdia de Serpa, com um contrato que obrigava a que tivesse permanentemente a urgência aberta e um médico disponível e que frequentemente incumpria este contrato e que, no caso em concreto, não deu resposta a este cidadão. PSD e CDS têm aqui a responsabilidade da aplicação do seu modelo. É este o resultado. PS tem aqui a responsabilidade de dizer porque é que, afinal, eles são tão próximos das propostas do PSD que estão a implementá-las. O PSD nem precisava ter feito este substantivo por efeito. Está aqui o resultado. É que o PS, que está no governo desde 2015, tem a responsabilidade, por exemplo, para fazer a fiscalização destas situações. Pergunta: fez? Não fez. Não houve fiscalização quando era o PSD no governo, não houve fiscalização quando está o PS no governo. É este o resultado da entrega a privados. As pessoas ficam desprotegidas, não há cuidados de saúde garantidos para ninguém e todos, o país e as pessoas, ficam mais pobres. Afinal, Montenegro elogia Manuel Pizarro. Manuel Pizarro fica contente com o elogio porque ambos defendem a mesma coisa e ambos estão a aplicar coisas similares. E é por isso que o PSD tem tanta dificuldade neste debate com o PS, disse. Muito obrigada, Sr. Deputado. O Sr. Deputado tem um pedido de esclarecimento. Para formular esse pedido de esclarecimento, tem a palavra o Sr. Deputado Jorge Gabriel, do Grupo Parlamentar do PS. Faça favor. Muito obrigado, Sra. Presidente, Sras. E Srs. Deputados. Sr. Deputado, eu ouvi-o atentamente e, no que diz respeito aos privados, Sr. Deputado, há de concordar que o Partido Socialista tem sido aquele que, ao longo dos sucessivos governos que tem tido, designadamente desde 2015, por mão dos sucessivos ministros e secretários de Estado da Saúde, que têm vindo a tutelar o Ministério da Saúde, têm feito um forte investimento em infraestruturas e em equipamentos na área da saúde. E eu perguntava-lhe, Sr. Deputado, se não acha que o investimento em infraestruturas hospitalares que está neste momento em curso e aquele que está previsto, e, portanto, que o Governo do Partido Socialista está a desenvolver, se não constitui um forte investimento público no Serviço Nacional de Saúde. Nomeadamente, falo, por exemplo, do novo Hospital de Évora, que está em fase de obra e que tem a sua conclusão prevista para junho de 2024, ou seja, daqui a um ano. Mas também lhe posso falar do Hospital de Lisboa Oriental, cuja construção já foi adjudicada, que irá ter cerca de 875 camas,
dispondo de todas as especialidades atualmente existentes no Centro Hospitalar Universitário de Lisboa Central, a que acrescerão ainda especialidades de reumatologia, especialidades de medicina nuclear e radio-oncologia, e que se prevê esteja pronto em 2027. Mas também lhe poderia falar, no Hospital do Algarve, um velho anseio, concordo, da população algarvia, mas cujo concurso para lançamento da obra se prevê irá ocorrer em breve e que será precisamente o governo do Partido Socialista que irá desbloquear finalmente. Mas ao Sr. Deputado, ainda há mais. Igualmente o novo Hospital do Seixal, que finalmente, após decisão do... É verdade, Sr. Deputado. Do Supremo Tribunal Administrativo permitiu contratar o projeto, prevendo-se assim que o concurso para a sua construção seja lançado até ao final do ano, ao princípio do próximo ano. E por fim, ainda poderia arranjar-lhe mais, mas por fim, e não menos importante, e que a mim especialmente me dá um prazer maior, que é lembrar-lhe que recentemente foi anunciada a localização do novo Hospital do Oeste, que ao fim de 20 anos, Sr. Deputado, 20 anos, é este governo do PS que toma tal decisão e anuncia o local onde irá ser construída essa nova estrutura, o que se prevê ocorra num espaço entre 5 a 7 anos, a qual, correspondendo aos anseios de toda a população oestina, terá serviços hospitalares concentrados numa única unidade, ao contrário de estar espalhado por 3 unidades, como acontece atualmente, contará com 480 camas de internamento, com praticamente todas as especialidades de internamento e cirúrgicas, incluindo uma urgência psiquiátrica, um laboratório de hemodinâmica para os exames de intervenção cardíaca urgente e, acima de tudo, permitirá ter uma unidade de cuidados intensivos. E este, sim, é que é o grande anseio também da população oestina, que evitará, de uma vez por todas, a constante transferência de doentes para os hospitais de Lisboa e de Leiria, evitando assim e aliviando a pressão. Portanto, Sr. Deputado, acho que poderá dizer, e é a pergunta que lhe deixo, se o Partido Socialista, que tem sido ao longo dos anos e foi o pai do Serviço Nacional de Saúde, não será o Partido Socialista que o deixará matar. Muito obrigado. Muito obrigado ao Sr. Deputado. Para responder, tem a palavra ao Sr. Deputado Pedro Filipe Soares. Faça favor. Obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado Jorge Gabriel. Eu registro a lista, que na verdade é uma lista atualizada há décadas, das necessidades do país, e sabe também quanto eu, até porque conhece muitos destes exemplos, que à primeira pedra, à segunda pedra, à terceira vez da primeira pedra, à quarta vez da primeira pedra, e as coisas vão protelando e protelando e protelando. E depois há até circunstâncias em que temos salas novas, com aparelhos, prontos a funcionar, mas sem pessoas. Porquê? Porque não há profissionais. Eu nem vou usar aqui o exemplo do Hospital de Lisboa Oriental, que o número de camas previsto é inferior ao número de camas dos hospitais que vai substituir, quando a lógica da medicina está a evoluir exatamente ao contrário. Nem vou falar disso, vou falar apenas só de profissionais. Nós temos atualmente um problema que já não é só um problema de infraestrutura, já não é só um problema de ter as máquinas a funcionar, é um problema de profissionais. E sobre isso, o que é que o Partido Socialista está a fazer? Basta ver pelo exemplo das listas de espera de utentes para médico de família. Está a afastar os profissionais. E não adianta, aí não adianta. Nós podemos ter paredes, mas as paredes não fazem consultas. Nós podemos ter paredes, mas as paredes não fazem cirurgias. Nós podemos ter paredes, mas as paredes não dão pontos. E por isso, 100 pessoas, que é aquelas que o PS está a afastar para gáudio da direita, para gáudio dos privados, peço conclua, Sr. Deputado. Por isso concluo, Sr. Presidente, dizendo que infelizmente é o PS que está a tirar para baixo o SNS quando não tinha nenhuma necessidade de o fazer. Disse. Muito obrigada, Sr. Deputado. Para uma intervenção, tem a palavra a Sra. Deputada Helga Correia, do Grupo Parlamentar do PSD. Faça favor. Tem que ser. Abra um espaço para, se quiseres. Senão...
Muito obrigada, Senhora Presidente. Senhora Presidente, senhoras e senhores deputados. Senhor Deputado João Dias, Senhor Deputado Pedro Filipe Soares, é preciso ter também descaramento. Importa repor a verdade neste debate. Uma mentira, como se comprova pelo projeto de lei número 261, apresentado pelo Grupo Parlamentar do PSD em 1979 e que teve como principal subscritor Francisco Sá Carneiro, na qual se propunha a criação do Serviço Nacional de Saúde Misto e Inclusivo. É preciso ter também a descaramento, Sr. Deputado. Sr. Deputado, um descaramento quando sabemos que o Partido Social Democrata teve responsabilidades governativas, ouça, eu sei que dói, teve responsabilidades governativas entre 1980 e 1995, ou seja, nos primeiros 15 anos de existência e da construção do Serviço Nacional de Saúde. Pode consultar as atas se tiver dúvidas, Sr. Deputado. Mas vamos recentrar-nos no debate que o PSD teve aqui, trouxe aqui hoje para dizer que estes 8 anos de governação socialista conduziram o Serviço Nacional de Saúde a uma situação de pré-ruptura e de contestação que se caracteriza pela incapacidade de resposta e, se não vejamos, portugueses sem médico de família aumentou mais de 50% desde 2015. Consultas médicas presenciais nos cuidados primários diminuíram 17% face a 2015. 583 mil utentes aguardam primeira consulta médica hospitalar, mais de 11% do que no ano passado. Mais de 1.600 pessoas internadas inapropriadamente nos hospitais portugueses em março por falta de respostas da Rede Nacional de Cuidados Continuados. Como se vê, senhoras e senhores deputados, promessas, anúncios, propaganda não resolvem o problema de fundo do Serviço Nacional de Saúde, que vai de mal a pior. Nos primeiros 5 meses de 2023, o investimento executado foi de 8% previsto para o total do ano, 67 milhões de euros, dados da Direção-Geral do Orçamento do passado mês de junho. Senhoras e senhores deputados, para resolver os problemas estruturais do Serviço Nacional de Saúde ao nível dos médicos de família, o PSD propõe que o Governo concretize, aliás, uma promessa do seu Primeiro-Ministro António Costa, efetuada em 2016, de atribuir médico de família para todos os portugueses em 2017. Para tal, recomendamos ao Governo que promova a cobertura universal do modelo de unidades de saúde familiar, apoiando o seu desenvolvimento organizacional e transição ao modelo B. Passagem de todas as unidades de saúde familiar em modelo A e unidades de cuidados de saúde personalizadas pela USF modelo B e regulamentar as modelo C. O reforço da contratação de médicos especialistas em medicina geral e familiar e atribuir incentivos à fixação em zonas de baixa cobertura. Contratualizar a atribuição de listas de utentes aos setores social e privado com vista à cobertura universal até ao final de 2023. E se todas estas medidas fossem concretizadas, não era preciso, com certeza, recorrer à mão de obra cubana. Senhoras e senhores deputados, para resolver os problemas estruturais do Serviço Nacional de Saúde ao nível das listas de espera, o PSD propõe o reforço dos incentivos à recuperação da atividade assistencial programada do Serviço Nacional de Saúde, envolvendo e contratualizando a sua realização com o setor social e privado, por forma a solucionar as listas de espera que ultrapassam os limites clinicamente aceitáveis e que o concretiza até ao final de 2023. Assim, deve o Governo celebrar contratos com as entidades do setor social e privado, com vista à realização de consultas, cirurgias e exames diagnóstico. Emissão imediata de vales cirurgia, aprovar a concessão de incentivos adicionais à recuperação da atividade programada do SNS e, por fim, o projeto Mais Acesso aos Cuidados Continuados e Paliativos pretende resolver um problema de subdimensão e de subfinanciamento das redes de cuidados continuados e cuidados paliativos. A rede de cuidados continuados, integrados e paliativos constitui uma responsabilidade que o Estado transfere para o setor social e solidário e, senhoras e senhores deputados, ainda recentemente o Conselho de Finanças Públicas, num relatório apresentado, refere que a Rede Nacional de Cuidados Continuados, em 2022, não foi suficiente para responder ao aumento do número de utentes referenciados. Em março,
Como dizia há pouco, 1.600 pessoas estavam internadas nos hospitais com altas hospitalares e em maio de 2.160 pessoas aguardavam vaga na rede. Assim, propomos a contratação e reforço das novas camas de internamento em cuidados continuados e em cuidados paliativos, o aumento da comparticipação diária às unidades de continuados e paliativos e propomos ainda o pagamento excepcional de 1.000 euros por cama de cuidados continuados e paliativos para fazer face aos custos adicionais do contexto da pandemia. E para concluir, dizer, senhoras e senhores deputados, que para o PSD as pessoas devem estar no centro das políticas públicas. Esperamos que esse seja também o desígnio dos demais partidos políticos neste Parlamento. Muito obrigada. Muito obrigada, Sra. Deputada. A Sra. Deputada tem um pedido de esclarecimento. Para formular esse pedido de esclarecimento, tem a palavra a Sra. Deputada Berta Nunes, do Grupo Parlamentar do PS. Faça favor. Muito obrigada, Sra. Presidente, Srs. Deputados. Devemos investir no SNS público ou desviar recursos para os privados e setor social? Devemos defender a livre escolha, a privatização ou um SNS baseado em cuidados de saúde públicos? A Iniciativa Liberal e o PSD privilegiam a livre escolha, seguros de saúde e sujeitar o SNS às leis do mercado. O PS defende o SNS público, usando a capacidade instalada dos privados de uma forma complementar e apenas quando necessário. Estão aqui em causa duas ideologias diferentes, mas a ideologia não é a realidade, é apenas uma interpretação da realidade. Sendo assim, nesta matéria, o que nos diz a evidência científica, ou seja, os factos? Obtemos melhores resultados em saúde financiando o sistema com impostos, ou com seguros de saúde? Obtemos melhores resultados em saúde investindo no SNS público ou privatizando o sistema? Cito apenas dois artigos recentes que respondem a estas questões. O artigo de Paulo Magalhães e outros publicado ainda este ano, em 2023, no American Journal of Economics and Sociology, compara 26 sistemas de saúde europeus, comparando os sistemas pelo seu financiamento público por impostos ou por seguros sociais de saúde e pelo tipo de contrato com os médicos de família, público, independente ou privado. E os resultados medidos em internamentos evitáveis por 100 mil habitantes de asma, DPOC, diabetes tipo 2, não podem ser mais claros. Os resultados mostram que sistemas de saúde em que os doentes são seguidos por médicos de família do serviço público e em sistemas financiados por impostos, como é o caso português, têm melhores resultados, tendo menos internamentos evitáveis por estas doenças, que sistemas convencionados, com privados, ou cujo financiamento resulte de seguros sociais de saúde. O outro estudo, publicado em julho de 2022 no Lancet Public Health, avalia, e isto aqui é o que acontece na Inglaterra e é particularmente relevante para a Iniciativa Liberal, mas também para o PSD, este estudo avalia o efeito do aumento da contratação de serviços ao setor privado que acontece em Inglaterra desde 2014, em virtude de alterações da legislação e o seu impacto na mortalidade tratável de 2013 a 2020. As conclusões mostram um aumento de mortalidade tratável após a implementação desta política de saúde. Mais concretamente, o artigo afirma que por cada 1% na contratação do SNS com o setor privado, corresponde a um aumento de mortalidade tratável de 0,38%. Sendo assim, talvez seja bom que as nossas ideologias, quase todas elas respeitáveis, sejam confrontadas com a realidade. Gostaria, pois, que o PSD contestasse estes resultados com evidência publicada e validada, assim como a Iniciativa Liberal. Porque ideologia que nega os factos e a evidência científica, isso sim, pode ser chamado obsessão ideológica. Muito obrigado. Para responder, tem a palavra a Sra. Deputada Helga Correia. Muito obrigada.
obrigada, Sr. Presidente. Sr. Presidente, Sra. Deputada Berta Nunes, muito obrigada pelo seu pedido de esclarecimento e digo-lhe já que a ideologia do PSD são as pessoas. Muito é bem. Não deixar as pessoas para trás. Quanto a isso, não temos dúvidas nenhumas. Sra. Deputada, eu não a interrompi, não a interrompi. Permita-me responder. Sra. Deputada, são as pessoas e permita-me que lhe leia uma palavra... Umas palavras de alguém que diz muito ao Partido Socialista e refiro-me ao Dr. Álvaro Beleza, que disse há dias, não há muito tempo, que o maior problema da saúde em Portugal é o acesso dos cidadãos aos cuidados de saúde. E se nós pegarmos numa sondagem muito recentemente publicada no Jornal Expresso, 74% dos portugueses estão pouco ou nada satisfeitos com o Serviço Nacional de Saúde. E não estão, Sra. Deputada, por tudo aquilo que eu referi há pouco ali de cima. E não estão porque querem recorrer ao médico de família e não têm... Querem ter acesso a uma vaga na rede de cuidados continuados e têm as pessoas internadas inapropriadamente nos hospitais públicos. Estão lá a correr riscos de saúde pública, a ocupar camas de pessoas que são fundamentais para cirurgias, pessoas com cancro e outras doenças, e não há resposta porque o Partido Socialista é incapaz de acolher as propostas dos partidos políticos, dizendo que têm propostas iguais e muitas das vezes copiando as propostas de outros partidos. Verdade, Sra. Deputada, não sentem dizer que estão a fazer, mas mostrem que são diferentes e aprovem as propostas do Partido Social Democrata hoje neste Parlamento. E vamos ver e discuti-las, e se for necessário alterar na especialidade, no sentido de não deixar as pessoas para trás. Muito obrigada. Muito obrigado por uma intervenção. Em nome do Grupo Parlamentar do Chega, tem a palavra o Sr. Deputado Pedro Frazão. Muito obrigado, Sr. Presidente, Srs. Deputados. Estamos aqui hoje, mais uma vez, 230 deputados, a discutir o tema da saúde, ou melhor dizendo, a falta da saúde no SNS, por responsabilidade não só do Partido Socialista, mas também dos moribundos Bloco de Esquerda e PCP, que apoiaram António Costa, tal como a sua bancada, durante todos estes anos. Quero afirmar aqui, para que não haja a mínima sombra de dúvida, que o Chega defende o SNS e defende a saúde para todos os portugueses e que isso é uma prioridade absoluta e que combatemos com todas as nossas forças o direito à saúde de qualidade para todos e não só para alguma elite portuguesa. Nunca será demais para o Chega discutir o tema da saúde, mesmo que hoje aqui esteja ausente a bancada do Governo em toda a linha. Não só pela importância da saúde, mas também porque é preciso dizer com coragem que o número de vezes que discutimos aqui este tema, nesta Assembleia, significa duas coisas, Sr. Presidente. Primeiro, uma enorme degradação do SNS e, em segundo, que as propostas que vêm sendo aprovadas por esta maioria não trazem a mínima qualidade ao nosso sistema de saúde. Sobre médicos de família, o Sr. Deputado Luís Soares começou este debate com um gráfico virado ao contrário. É que realmente, Sr. Deputado, desde nos últimos 4 anos já aumentaram, ouça bem este número, 1.116.519 utentes, 1.116.519 utentes aumentaram a fatia dos utentes sem médico de família, Sr. Deputado. Isto são mais 274% em 4 anos. Realmente, Sr. Deputado, não é como começa em 2015, é como acaba em 2023. Para médicos sem médicos de família... Continuando a falar-se em médicos de família, o Governo, que não está aqui hoje, anuncia pomposamente a abertura de 978 vagas. Dissemos logo que ia correr mal, pois só 395 médicos concorreram e só 60% das vagas ficaram por preencher. Aliás, no Algarve foi uma desgraça total, 81% das vagas ficaram por ocupar. E no Alentejo e no Algarve também... 81% ficaram por ocupar em Lisboa, dizendo melhor, onde 1,1 milhão de utentes continuam sem médico de família, e no Alentejo e no Algarve, aí sim, ficaram 84% das vagas por ocupar. A FNAM, a Federação Nacional dos Médicos, que está em greve, declarou publicamente que este concurso foi um desastre. Sobre o fecho de urgências e de maternidades sem fim à vista, continuamos a ver no SNS o encerramento de serviços de obstetrícia, serviços de psiquiatria e serviços de
de psiquiatria, pediatria e obstetrícia. As grávidas continuam a andar com um calendário de bolso para saber onde se iam dirigir. E, senhores deputados da bancada do PS, gostava de fazer uma sondagem. Quantos dos senhores é que acham que Santarém é perto ou é longe? É que das duas uma, Santarém ou é longe, como diz o ministro Galamba, para um aeroporto, ou é perto, como diz o ministro Pizarro, para as grávidas virem a Lisboa ter os bebés. Sobre as greves, depois de 14 meses de negociações com os sindicatos e as federações, temos greve dos médicos, greve dos farmacêuticos, greve dos enfermeiros. E a resposta do Sr. Ministro qual é? Vamos contratar médicos a Cuba. Vamos contratar médicos a Cuba? A sério que vão implementar em Portugal a escravidão médica, como fizeram no Brasil? Mas, senhores deputados, como é que isto pode ser? Vão pagar a quem? Vão pagar diretamente ao ditador de Cuba para trazer, para deixar sair os médicos de Cuba, virem trabalhar para cá e darem uma propina lá às suas famílias quando os médicos cá só recebem um quarto do seu salário? Isto é inadmissível e o Partido Socialista tem que encher a cara de vergonha se vai colaborar com regimes ditatoriais e totalitários. O Sr. Chega... deputado, tem de concluir. Muito obrigado, Sr. Presidente. Vou concluir apenas falando do INEM. O INEM é o do pior exemplo que pode acontecer em Portugal. Só na última semana temos estas notícias. Várias viaturas do INEM paradas no centro do país. Ambulâncias do INEM sem carta verde e comprovativo de seguro automóvel. Técnicos do INEM não receberam horas extra e ajudas de custo de missões internacionais. Idoso com cancro terminal espera 7 horas deitado à chuva por ambulância. Senhores deputados, se isto é o sucesso do SNS, encham-se de vergonha e o melhor que poderia acontecer a Portugal era, de facto, acabar com este governo do Partido Socialista. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado por uma intervenção em nome da Iniciativa Liberal. Tem a palavra o Sr. Deputado Rodrigo Saraiva. Depois deste pequeno interlúdio. Muito obrigado, Sr. Presidente. É com muita pena que logo no início desta intervenção não posso cumprimentar o Governo por não marcar presença num debate que é importante. Têm existido vários debates sobre aquilo que é a situação da saúde. Eu ainda nem comecei com as críticas e já estão incomodados. Sabem que lhes dói, vão ter que ouvir até ao fim. Fico ao lamento que o Governo, não estou a referir-me obviamente ao Sr. Ministro, que na semana passada no debate protestativo da Iniciativa Liberal aqui esteve, mas um Secretário de Estado pelo menos deveria ter estado aqui, independentemente de quem é o autor do agendamento, que neste caso foi o PSD, portanto fica este lamento que deveria estar aqui o Governo. Nós naturalmente, porque temos debatido bastante e questionado bastante a situação da saúde, não iríamos ser redundantes com um conjunto de perguntas que temos feito ao Governo nesta matéria, não só apenas aqui no plenário, como na semana passada, ou há um ano, quando foi o agendamento protestativo que designámos como SOS-SNS, nem quando confrontamos também o Governo e os outros partidos com as várias propostas que vamos apresentando para a saúde e como iremos continuar a fazer, até com uma proposta bastante estrutural que, a partir da próxima semana, falaremos sobre ela, bem como aquilo que é a presença da Iniciativa Liberal, nomeadamente do nosso Presidente Rui Rocha, com bastante proximidade, em visitas aos hospitais, em visitas a centros de saúde, como fez em Algueirão e Martins já por 2 vezes, e ainda na semana passada às 4 da manhã, para ver em loco aquilo que são as dificuldades com que muitos portugueses e médicos de família passam para marcar sequer uma consulta. E a saúde é muito importante para nós por uma questão de direitos humanos. É disso que está em causa, de forma global, quando todos nós, seja de partido for, se preocupa com questões de saúde. E é sobre direitos humanos que nós hoje gostaríamos de ter confrontado o Governo aqui hoje, neste plenário, neste debate, porque tomaram algumas medidas que o próprio Governo reconhece que a situação da saúde em Portugal, e neste caso do Serviço Nacional de Saúde, é uma situação complicada, é uma situação difícil, e o Governo também já começou a perceber que não basta lançar dinheiro para cima dos problemas e começa a recorrer, nomeadamente àquilo que foi a notícia recente, não é novo, mas continua a ser necessário, da contratação de médicos estrangeiros, neste caso de 300 médicos cubanos. Uma iniciativa que nós saudamos, porque se é preciso
haver reforço de médicos naquilo que é o Serviço Nacional de Saúde, que existe na atualidade, se é preciso haver esse reforço, que se faça disso, independentemente da nacionalidade desses médicos, e portanto saudamos e aplaudimos essa medida, mas há questões que esta medida traz, e são questões de direitos humanos, porque aí sim vamos à questão da nacionalidade, vamos à questão do país, vamos à questão do regime que vigora nesse país, e não estamos a falar de um país que seja uma democracia, estamos a falar de um país com um regime ditatorial, com um regime autocrático, e portanto é preciso saber esta contratação dos 300 médicos cubanos, como é que é feito? É um acordo entre Estados ou é uma contratação entre o Estado português e uma empresa pública cubana? E em que condições é que esses médicos depois vão estar ao serviço aqui em Portugal, no nosso Serviço Nacional de Saúde? Vão receber na plenitude aquilo que o Estado português vai pagar ao regime cubano? Ou vai ser, como já alguns relatórios disseram, 80% fica no regime cubano e só 20%? E o regime cubano vai enviar uns controleiros com estes médicos para cá? É a embaixada cubana que vai andar a controlar a ver se eles depois não pedem asilo ou se não fogem? Ou será que temos que o governo português tem a garantia que o regime cubano não vai fazer chantagem com esses médicos que aqui vão estar, com as famílias que ficam lá, porque não é permitido aos médicos que vêm para cá trazerem as famílias? É uma questão de direitos humanos, eram questões que nós queríamos colocar ao governo hoje e infelizmente vão ficar sem resposta. Muito obrigado. Luís Soares, não é? Para uma intervenção, em nome do Grupo Parlamentar do PS, tem a palavra o Sr. Deputado Luís Soares. Muito obrigado, Sr. Presidente, Sras. e Srs. Deputados. Em jeito de conclusão, que estamos a finalizar este debate, creio que fica claro que há duas formas distintas de ver a atuação do Serviço Nacional de Saúde. Há aqueles que olham para as dificuldades e procuram encontrar a resolução desses mesmos problemas, que rejubilam com os sucessos que dia a dia os profissionais de saúde, as estruturas do Serviço Nacional de Saúde vão acrescentando à vida dos portugueses, e há aqueles que não perdem um único minuto, um único segundo para apoucar o trabalho do Serviço Nacional de Saúde. E a pergunta que eu aqui deixo é verdadeiramente essa: a quem é que interessa diminuir o Serviço Nacional de Saúde, senhoras e senhores deputados? A quem é que interessa? Uma segunda nota para dizer que se o PSD agendou o debate para procurar demonstrar aos portugueses que se constituía com uma alternativa, vai ter que fazer um bocadinho mais. E eu vou dizer porquê, Sr. Deputado. É que ao longo do debate, mas também naquilo que foi o documento que foi divulgado, não há uma única palavra para os profissionais. O Sr. Deputado tem ainda 7 minutos e eu gostava que nos dissesse o que é que pensa o PSD sobre as carreiras dos profissionais, sobre as horas de trabalho, se ainda estão contra as 35 horas, qual é o plano para a remuneração, porque os profissionais de saúde sabem bem, a história diz-lhes o que foi a governação do PSD e o que é que lhes deram aos profissionais de saúde. Aliás, Sr. Presidente, para terminar, não é alternativa porque a receita é velha. Basta ver um dos títulos. Diz o PSD: o PSD quer cortar com a orientação tradicional do SNS. Eu julgava que o tempo dos cortes no PSD já tinham fechado, mas pelos vistos não. Agora querem cortar com a visão tradicional do SNS. Mas nós queremos reafirmar, Sr. Deputado, isso. Queremos reafirmar que o nosso compromisso é com o SNS que temos, com os desafios, com as dificuldades, mas sobretudo com a ideia de que nós não desistimos de um serviço público para todos os portugueses. Muito obrigado. Muito obrigado. Para intervir em nome do Grupo Parlamentar do PSD, tem a palavra a Sra. Deputada Inês Barroso. Muito obrigada, Sr. Presidente. Senhoras e senhores deputados, é chegada a hora de sermos agentes de mudança na saúde em Portugal. Num país em que se observa o Sr. Manuel, que leva um banquinho de casa e que passa a noite à porta do centro de saúde para poder vir a ter uma consulta, em que observamos a Dona Ana, que não sabe em que hospital vai ter bebê,
em que a doutora Rita não tem um governo que reconheça o seu exercício profissional, em que o senhor João não consegue comprar os medicamentos que precisa, este não é, seguramente, o Serviço Nacional de Saúde que os portugueses precisam e merecem. E o acesso ao medicamento é um bom exemplo do que acabo de referir. Estudos vários e dados oficiais têm apresentado conclusões muito preocupantes. Um em cada 10 portugueses não consegue adquirir os medicamentos que lhe são prescritos por dificuldades económicas. São sucessivas as rupturas de medicamentos nos mercados ambulatório e hospitalares. É demasiada a demora na decisão de pedidos de autorização e de introdução de novos medicamentos no mercado e de realização de ensaios clínicos. A cota de mercado dos medicamentos genéricos em unidades quase estagnou. Subiu apenas 4 pontos percentuais nos últimos 8 anos. Subiu de 47% para 51%, o que não vai além da metade do crescimento verificado entre 2011 e 2015. E o Governo, senhoras e senhores deputados, continua a não resolver o problema da dívida e dos prazos médios de pagamento às empresas farmacêuticas. Neste contexto, afigura-se imperioso definir estratégias e o PSD aponta algumas, devidamente acompanhadas de medidas de implementação e que sucintamente se apresentam no respectivo projeto de recomendação. Com participação financeira de medicamentos até 100% a utentes, em comprovada insuficiência económica, é uma questão social. Redução dos tempos médios de entrada no mercado de novos medicamentos, estímulo ao investimento industrial na área do medicamento e incentivo ao crescimento no mercado de medicamentos genéricos e biosimilares e um planeamento de mecanismos de solução de rupturas atuais e futuras. Senhoras e senhores deputados, o país pede um reforço estratégico e estrutural do SNS e o utente tem que ser o centro do paradigma. Urge que o sistema de saúde português incorpore significativas transformações estruturais que passem, entre outras medidas, pela promoção da saúde e prevenção da doença, que passem pela execução de uma carta de saúde, pela contratualização de PPPs, porque, senhores deputados, podemos ter vários recursos que têm que ser rentabilizados, recursos humanos e recursos de equipamentos tecnológicos e de equipamentos médicos. Há ainda uma necessidade de maior investimento na digitalização e inovação tecnológica. Para o PSD, senhores deputados, importa que o SNS, enquanto Sistema Público de Saúde, promova mais saúde, assegure mais e melhor acesso, garanta mais liberdade de escolha, execute investimento, disponibilize mais inovação, aumente a transparência de informação e valorize efetivamente os seus profissionais. Pergunto, algum dos grupos parlamentares ou dos senhores e dos senhores deputados não se revê nestes objetivos? Que levanta a mão quem não quer um melhor Sistema Nacional de Saúde para cada e para todos os portugueses. Muito obrigada. Muito obrigado. Para encerrar o debate, tem a palavra o Sr. Deputado Rui Cristina, do Grupo Parlamentar do PSD. Muito obrigado, Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados. O debate que agora termina constitui um contributo do Partido Social Democrata para contrariar a degradação do Serviço Nacional de Saúde. As medidas que apresentamos são a nossa resposta ao falhanço das políticas de saúde do Governo Socialista e pretendem aumentar a acessibilidade dos portugueses aos cuidados de saúde. Nós, Partido Social Democrata, não somos condicionados por sectarismos ideológicos. A nossa ideologia...
A nossa ideologia é o personalismo e o nosso objetivo é salvar o Serviço Nacional de Saúde, porque o PSD defende acerrimamente o SNS, por mais do que a oposição tente fazer crer ao contrário, que nós não defendemos, mas nós defendemos e temos defendido e defenderemos sempre o Serviço Nacional de Saúde. E por isso apresentamos um conjunto de iniciativas que vão desde os cuidados primários e hospitalares aos cuidados continuados e paliativos, não esquecendo o acesso ao medicamento. Não é aceitável em Portugal haver em Portugal 1,6 milhões de utentes sem médico de família e milhares de doentes a terem de ir de madrugada para a porta dos centros de saúde na vã esperança de marcarem uma simples consulta. E por isso propomos dar médico de família aos utentes do SNS num curto prazo, recorrendo a toda a capacidade instalada necessária no nosso sistema de saúde, sem termos de recorrer à mão de obra fornecida por Cuba. Não é aceitável haver doentes a ter de esperar meses e anos por uma consulta hospitalar ou cirurgia. Por isso, propomos garantir, de uma vez por todas, que os portugueses tenham acesso atempado aos cuidados de saúde que precisam. Não é aceitável haver milhares de doentes sem acesso a cuidados continuados e paliativos por falta de capacidade de resposta do setor devido ao subfinanciamento do Estado. Por isso, propomos o aumento da acessibilidade às redes de cuidados continuados e paliativos, assim como a sua sustentabilidade financeira por via da revisão do sistema de financiamento público. Não é aceitável nem humano um Estado com uma folga financeira gigantesca deixar metade das famílias mais desfavorecidas sem acesso aos medicamentos de que precisam por falta de dinheiro. Por isso, propomos a atribuição de uma contribuição financeira de até 100% a utentes com comprovada insuficiência económica na aquisição de medicamentos indispensáveis ao tratamento de doenças crónicas. Não é aceitável que apenas 1,8% das despesas em saúde se destine à prevenção em saúde, que é quase metade da verba despendida na restante União Europeia. Por isso, propomos ao Governo que consigne à promoção de saúde e à prevenção da doença todas as receitas obtidas com o imposto sobre as bebidas não alcoólicas e 3% do produto do imposto sobre o tabaco. Não é aceitável que, nos primeiros 5 meses deste ano, o Governo tenha investido somente 8% do investimento previsto para o SNS na totalidade do ano, apenas 67 milhões de euros dos 822,3 milhões que foram prometidos. Por isso, propomos que o Governo execute o investimento que se comprometeu no orçamento a realizar no SNS em 2023. Não é aceitável que o SNS continue vítima do sectarismo ideológico estatista. Por isso propomos que o Governo contratualize a prestação de cuidados de saúde a utentes do SNS com entidades do setor social e privado, sempre que tal seja mais vantajoso para o Estado e para os cidadãos. E finalmente, não é aceitável que um Primeiro-Ministro, que há 3 anos teve o descaramento de se referir aos médicos e passa a citar esses gajos cobardes, venha agora cinicamente dizer do Sindicato dos Portugueses, não resistindo ao jogo vil de tentar atirar a população contra os médicos como se estes fossem os novos inimigos do Estado. Por isso, propomos a valorização dos profissionais de saúde cada vez mais desconsiderados, cada vez mais defraudados e mesmo humilhados por este governo socialista. Senhor Presidente, senhoras e senhores deputados, estas são as propostas do Partido Social Democrata e, a julgar pelos últimos 8 anos, acredito que bem que o Partido Socialista as chumbará, assim mais uma vez revelando a intolerância da tolerância. Por isso, o que nós achamos
é que o Partido Socialista e o Governo podem chumbar as nossas propostas, mas pelo menos leiam-nas, aproveitem-nas, a bem da saúde dos portugueses e do próprio Serviço Nacional de Saúde. Muito obrigado. Assim encerramos o debate e vamos... O Sr. Deputado Eurico Brandão Dias pede a palavra para uma interpelação à mesa. Sim, para esse efeito. Faz favor. Sr. Presidente, agradeço que me tenha dado a palavra. Apenas que queria sublinhar, em função da última intervenção aí da tribuna, que farei chegar à mesa para distribuir aos senhores deputados, que um vice-presidente do PPD-PST, nosso colega deputado, ainda há pouco tempo, levava os munícipes de onde era presidente de Câmara a Cuba para tratar os seus munícipes. E que por isso essa distinção não me parece muito adequada. Muito obrigado. Vamos então proceder... As votações. O deputado Luís Gomes pede a palavra para uma interpelação à mesa. Faça favor. Sr. Presidente, bem, quis o destino que, se calhar, na minha última participação neste plenário, o Sr. Presidente do Grupo Parlamentar do Partido Socialista tivesse dado a oportunidade para repor e reconstituir aqui uma verdade histórica. Orgulho-me, Sr. Presidente, enquanto Presidente da Câmara de Vila Real Santo António, sempre com uma crítica vil do Partido Socialista local e regional, de ter levado mais de 300 pessoas a Cuba, porque na altura do Partido Socialista estava no governo, essas pessoas esperavam 6 anos no Algarve para uma consulta de oftalmologia. Sr. Presidente, orgulho-me de ter levado, por exemplo, a senhora dona Ana Isabel Cristo, que teve um AVC hemorrágico e que ficou cega e que estava encerrada em casa durante 6 ou 7 meses sem ver, porque não tinha espaço na medicina nos hospitais públicos portugueses na altura do governo socialista para poder tratar-se, para poder ter dignidade à vida. Bem, mas mais, Sr. Presidente, permita-me só já concluir. Recordo também que vi o Partido Comunista Português a ter aqui algum momento de exaltação, mas eu vou recordar o Partido Comunista Português. Os senhores sabem, o apoio que nós tivemos na Câmara de Vila Real Santo António foi o voto contra do Partido Comunista Português e da CDU ao protocolo da Câmara Municipal de Vila Real Santo António com os serviços médicos cubanos. Vejam bem, os senhores, a coerência das vossas ações políticas. Tenho dito muito obrigado. Vamos então entrar no período de votações. Peço aos serviços que acionem no período de votações não há lugar a intervenções, a não ser aquelas que decorram das avocações. Peço então às senhoras e aos senhores deputados para se registarem.
Pergunto se alguém não conseguiu registar-se. O deputado Melo Lopes está anotado. Muito bem. Então vamos então proceder às votações. Projeto de resolução número 798 do PSD, médico de família para todos. Quem vota a favor? PSD, Chega, Iniciativa Liberal e PAN. Quem vota contra? PS, PCP, Bloco de Esquerda e LIVRE. O projeto foi rejeitado. Projeto de resolução número 799 do PSD. Senhor Presidente, peço desculpa, mas era para anunciar uma declaração de voto escrita. Muito obrigado, está registado. Projeto de resolução número 799 do PSD, menos espera para cirurgias, consultas e exames. Quem vota a favor? PSD, Chega, Iniciativa Liberal e PAN. Quem vota contra? PS, PCP, Bloco de Esquerda e LIVRE. Não há abstenções e o projeto foi rejeitado. Projeto de resolução número 800 do PSD, mais acesso. Projeto de resolução número 800 do PSD, mais acesso aos cuidados continuados e paliativos. Quem vota a favor? PSD, Chega e Iniciativa Liberal. Quem vota contra? PS e Bloco de Esquerda. Abstenham-se PCP, PAN e LIVRE. E o projeto foi rejeitado. Projeto de resolução número 801 do PSD, mais acesso ao medicamento. Quem vota a favor? PSD, Chega, Iniciativa Liberal. Quem vota contra? PS e Bloco de Esquerda. Abstém-se PCP, PAN e LIVRE. E o projeto foi rejeitado. Projeto de resolução número 802 do PSD, reforço do Serviço Nacional de Saúde. Quem vota a favor? PSD, Chega, Iniciativa Liberal. Quem vota contra? PS, PCP, Bloco de Esquerda e LIVRE. Abstém-se o PAN e o projeto foi rejeitado. Projeto de lei número 523 do PCP, gratuitidade do transporte não urgente de doentes. Quem vota a favor? Chega, PCP, Bloco de Esquerda, PAN e LIVRE. Quem vota contra? PS, Iniciativa Liberal. Abstém-se o PSD e o projeto foi rejeitado. Projeto de lei nº 850 do LIVRE altera o Decreto-Lei nº 202 de 96, definindo a composição das juntas médicas que atestam as incapacidades, as circunstâncias em que o atestado médico de incapacidade multiuso não depende da sua realização e um conjunto de regras relacionadas com a data em que produz efeitos e a sua exibição digital. Quem vota a favor? PSD, Chega, PCP, Bloco de Esquerda, PAN e LIVRE. Quem vota contra? PS, abstém-se a Iniciativa Liberal e o projeto foi rejeitado. Projeto de resolução 369 do Chega, para que sejam definitivamente implementadas medidas pelo reconhecimento e proteção das pessoas com fibromialgia. Quem vota a favor? PSD, Chega, Iniciativa Liberal e Bloco de Esquerda e PAN. Quem vota contra? PS, abstém-se o PCP e o LIVRE e o projeto foi rejeitado. Projeto de resolução 569 do Chega recomenda o normal funcionamento das viaturas de emergência médica em todo o país. Quem vota a favor? PSD, Chega, Iniciativa Liberal e Bloco de Esquerda. Quem vota contra? PS, abstém-se PCP, PAN e LIVRE e o projeto foi rejeitado. Projeto de resolução 760 do PAN recomenda ao Governo que garanta o acesso ao pembrolizumab aos pacientes elegíveis com cancro da mama. Quem vota a favor? PSD, Chega, Iniciativa Liberal, PCP, Bloco de Esquerda, PAN e LIVRE. Quem vota contra? O PS. Não há abstenções. Não há abstenções e o projeto foi rejeitado. O projeto foi rejeitado. Projeto de resolução número 807 do PCP, reforço dos cuidados de saúde primários de proximidade às populações. Quem vota a favor?
PSD, Chega, PCP, Bloco de Esquerda, PAN e Livre. Quem vota contra? O PS. Abstém-se a Iniciativa Liberal e o projeto foi rejeitado. Projeto de resolução número 812 do Livre recomenda ao Governo a publicação de portaria para comparticipação de leites e fórmulas infantis especiais e de suplementos nutricionais para crianças com dificuldades alimentares e necessidades nutricionais específicas. Quem vota a favor? PSD, Chega, Iniciativa Liberal, PCP, Bloco de Esquerda, PAN e Livre. Quem vota contra? O PS. Não há abstenções e o projeto foi rejeitado. Senhor Presidente, para anunciar uma declaração de voto escrita. Muito bem, fica registado. Projeto de resolução número 814 do PAN recomenda ao Governo que adopte medidas de combate à crise de escassez de medicamentos. Quem vota a favor? O PSD, o Chega, a Iniciativa Liberal, o Bloco de Esquerda, o PAN e o Livre. Quem vota contra? O PS. Abstém-se o PCP e o projeto foi rejeitado. Assim terminamos os nossos trabalhos. O PS, faz favor, Sr. Deputado Luís Soares. Muito obrigado, Sr. Presidente. É para anunciar uma declaração de voto por escrito sobre o conjunto de diplomas que foram votados. Muito obrigado. Bem, foi registado. Bem. Tomando então a boa nota a informação que nos deu o Sr. Deputado Luís Gomes, quero em nome da Assembleia agradecer-lhe todo o trabalho que desenvolveu aqui no Hemiciclo, de que todos beneficiamos, e desejar-lhe os maiores êxitos no seu trabalho. E quero também comunicar que a ordem do dia de amanhã é fixada pelo PCP e é sobre questões de justiça fiscal. Até amanhã.